Salve, salve fã da Velocidade! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Chegamos com mais um Pelas Pistas, o podcast mais veloz da internet brasileira. Seguimos aqui com os nossos especiais, falando sobre a história do automobilismo, sobre grandes momentos do nosso esporte a motor. Por isso, que logo de cara, já começa fazendo aqui o nosso pedidinho: like no vídeo, se inscreva no nosso canal no YouTube. Se você estiver acompanhando em plataformas de áudio, também pode dar aquela classificação cinco estrelas e pode seguir também o canal ali, o nosso Pelas Pistas, nas plataformas de áudio, que aí sempre que tem um episódio novo você já recebe aquela notificação e não perde nenhum detalhe, aliás o programa de hoje aqui vai ser espetacular, se você gosta de histórias se você gosta de lendas então hoje você tá no seu episódio certo aqui, então já esfregue suas mãos e vamos acelerar juntos, porque hoje nós estamos com lotação máxima aqui na nossa mesa, a gente vai receber além, claro, do Nelson, e do Christian, dois grandes nomes, vou até pedir a câmera geral, o que já mostra todo mundo logo de cara tá aqui, hoje nós temos Ingo Hoffman, Chico Serra Duas lendas do esporte aqui. Começando aqui do lado esquerdo, meu da mesa, Christian. Que bacana! Hoje vai ser legal o programa aqui. Tudo bem, Cris? Tudo ótimo, tudo ótimo, Thiago. Você quer que eu, eu lembre do primeiro contato que eu tive com eles? Queremos lembrar. Lembra, lembra. Ah, Lembro, eu vou ter que lembrar. <laughs> porque não tinha câmera naquela É, exatamente. Ali, <laughs> né? Pronto, a, já comeu a gente já a não era nem nascido naquela é, época. É, tá tocando na memória, né? Não, você <laughs> com certeza não era nem <laughs> nascido. Mas Mas eu, eu também lembro. não. Pô. Você foi na casa de Lake Farm em 75, 76. Foi, foi, foi. foi, foi. E, e eu não sei porquê. Meu pai eu... tava nascendo. <laughs> <com certeza. risos> Eu, a a imagem da olhavam. Ruth ficou muito forte na minha cabeça. Eu não sei se era por causa da minha mãe, é. e meio que a minha mãe que coordenava tudo lá em casa. Daí eu olhava para a Ruth, e daí eu, meu, eu era criancinha, só tomava esporro da minha mãe. <laughs> daí eu falava, meu, essa tia Ruth aí ela deve ser brava, que nem minha mãe, ela deve colocar ordem na casa. Então a, a imagem do, do, do Ingo e da Ruth é essa que eu tenho. Uhum. E do Chico foi na casa do Guarujá. Foi na casa do Gorjá, ele tinha acabado de, de uh, assinar com meu pai. Tá. E, e daí ele foi, foi você, eu a PUP, e eu, eu, se eu não me engano, eu acho que a sua mãe também estava. Pode ser? Pode ser, pode ser, não lembro disso. Eu lembro do detalhe do, do cartão que você. Do, da fotografia, lembra disso? Não, nossa, eu não lembro. Mas eu acho que não foi nesse evento, não. Eu acho que foi numa casa do seu pai na Inglaterra, dos seus pais, né? Na Inglaterra, que tinha um cartão da, da, da FitPal, de alguma coisa assim. E você pediu para me fotografar fazer alguma coisa assim. Você lembra lembro. disso? Agora eu lembrei. Não, e eu lembro agora... que eu escrevi no, no você cartão. Você escreveu ao patrãozinho. Ah. <laughs> <laughs> tá vendo? É, então, é isso aí. Não, E, e daí, é, vai, voltando. Eu não sei se era lá na Inglaterra ou se era lá no Guarujá, Eu olhava para o Chico, daí eu, eu já estava entendendo mais, porque tá. era um pouquinho mais velho, né? Eu falei, uau. O cara vai ganhar um carro de Fórmula 1. <laughs> Espetacular. Agradeço, então, Ingo. Obrigado pela, part... pela presença aqui. Vamos que vamos, hein? Obrigado. Eu que agradeço o convite do Christian, do Nelsinho, do Tiago. Valeu, obrigado. Então, pelas pistas, né? Então, vamos falar de pistas, né? É isso aí, o Chico também, Chico, valeu aqui. Vamos obrigado, obrigado contar todas convite. as histórias aqui, hein? Vamos lá. Histórias vamos lá. da época que a gente não era nem nascido, hein? É, não. <laughs> Só na memória. Só na memória. É. E olha que tem memória aqui, porque realmente eu, eu, são dois eu, eu, caras O pai Ele estreou comigo em 74 na Fórmula Super V, imagina. 74, vocês começaram 75. a carreira juntos. Não, eu basicamente. comecei dois anos antes, mas tá. quando o pai dele, o Né, assim, estreou na Fórmula Super V em 74, ele corria escondido, piquei com K. Piquei escondido. Pra... Muito, é, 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 muito escondido, né? <risos> então, <risos> <risos> Ninguém suspeitou, imagina, <laughs> né? Nelson não, não era nem casado ainda naquela época. Tem história aí. Vou mostrar uma foto que eu achei aqui, Ingo. Olha essa foto. Essa aqui foi em Interlagos. Caraca, Acho que é o cara do Reutemann. Sim, sim. E ó, esse aqui, é 75. É, o Nelson aí. O cara, até o pai, meu, rato de boxe. A gente vai colocar é. essa foto aqui para o pessoal acompanhar depois no, no, no vídeo, enquanto o Christian está vendo aqui com. Que o... É o é, a Brabo. é Mas isso já é depois, né, não Isso é 75. Não, isso é 75. 75? É, é. meu pai é, tava no é. Super v ainda. Pra ele, já tinha tirado o bigode, cortou o cabelo, ele tá um pouquinho mais apresentável do que em é. 74, quando ele estreou na Super V. <laughs> Sobre esse começo, deixa eu começar, claro, assim, um pouco mais o começo de vocês aqui de carreira. Vamos começar Como pelo que? começo, né? Começar pelo começo. Tá certo. Como que foi o começo de vocês no. Cara, no bom, automobilismo? automobilismo. Posso falar? Vamos lá. Seu mais velho, você fala. Você, é, sou mesmo. Parei que não é você. É. Velho, tá? o... Cara, eu comparativamente aos dias de hoje, que a garotada começa com 8, 9, 10 anos no kart, e já comecei. 4 anos hoje. Com 4? É, hoje é 4. Caraca, Se passar dos 6, já não tem que escolher outra profissão. Já não tem mais chance, <laughs> ô louco. Cara, eu estrei com 19 anos e meio de Fuscão Fuscão original. Eu tentei correr de kart como menor de idade, eu era apaixonado, ia ah. pro o cartódromo, Interlagos, andava a pé na pista velha tal, sabia tudo. Aí lá para os 14, 15 anos, o Valtinho Travalino tinha uma escola de pilotagem de kart. Speedmaster, não era? Quê? Speedmaster? Acho que era esse o nome. É. É. Eu tentei uh. participar da, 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 da escola e meu pai não me deixou, porque era, falava esporte de risco e de ricos, né? Então eu tive que completar 18 anos com 19 anos e meio, estrei com um Fuscão totalmente original num festival que chama Festival do Ronco, para caros totalmente originais. Tá. Aí foi a minha estreia. E eu, foi, foi marcante a corrida, porque meus pais não queriam que eu corresse. Aí eu falei, cara, eu preciso ir lá para ver qual é o desporto. que eu não quero ser um puta de um frustrado. E, uhum. Porra, eu queria tentar e não consegui. Aí fui para essa corrida, o grid de largada foi definido por sorteio. Tá. Eu larguei em 44, eram seis voltas na pista antiga de Interlagos. <laughs> Cheguei em sétima, Aí, ponta, aí pegou, né? Aí meu pai, minha mãe, falou: deixa ele seguir o sonho dele. Aí meu pai me apoiou, aí começou. Então, já aproveitando esse gancho, o número 7 e 17 Sim. foi por causa dessa corrida? Ou você sempre Não, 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 você tem, sempre tem gostou tem do total 7. ligação 17. com a família Fittipaldi. Isso eu conto muito, hum. o pai sabe, o Emerson também. Cara, eu, como apaixonado de corrida, tinha os ídolos, né? Porra, era o Emerson e o Simho. Emerson, 7, uh, o Ircinho, teu pai, com 77, sempre. Aí tinha o José Carlos Patti, Marivaldo Fernandes, e aquela turma da velha guarda, o Luis Pereira era bueno e tal. Mas os Fittipaldi eram uma grande referência uhum. para mim. Aí quando eu comecei a correr, eu falei, cara, eu quero pegar um vínculo com, com os Fittipaldi. Peguei os sete, só que eu falei, não quero ser igual, eu botei um na frente. E o 17 acabou sendo uma marca registrada na, na minha carreira. E aí em 74 já. Eu já corria com a Super V junto com, com o pai do Nelsinho, com o Nelsão, com o número 17. E aí o 17 veio me seguindo a vida, a vida toda. Foi o seu número de, de escolha? Foi o meu número de escolha. Acabou sendo um número muito representativo na minha vida como um todo também. Diversas datas extremamente significativas acabaram sempre no dia acontecendo no dia 17. Legal. Antes de entrar nas histórias do Chico, só seguindo o seu caminho, Ingo. Você, a sua ascensão foi, tipo, bem meteórica. Foi, porque assim, foi, você começou foi. com 19 anos e aí foi. daqui a pouco você piscou, tava na Fórmula 1 já. É, eu Fusca, com o Fusca para em, Fórmula 1 é, Em tempo? 72 eu estrei com o Fuscão. Em 73 eu fui campeão brasileiro da divisão 3 com o Fuscão super preparado. Em 74 eu corri de Brasília. Também fui campeão com a, essa Brasília super preparado quando começou a Fórmula Super V. E no final de 74, início de 70... Não, de 73. E no final de 73 para 74, tinha uma corrida Interlagos, 25 horas de Interlagos. Tá. Aí o Wilson foi contratado pelo Reinaldo Campelo e eu também. Nós três corremos no mesmo apalo: o Wilson, o Campelo e eu. 25 horas de Interlagos nós ganhamos. E, pô, eu tava nas nuvens, cara, eu vou correr com o Wilson, cara, meu era. É realmente, não sei se vocês tiveram referências assim de, de ídolos. Hum. Cara, quando fiz a primeira corrida com o Wilson, eu falei, puta, tô correndo com meu ídolo. Eu tava nas nuvens, né? E fomos super bem na corrida. Aí, pô, aí o teu pai sempre fala: foi puta, naquela corrida eu vi que aquele lemonzinho uhum. acelerava, né? Aí em 74 foi o ano que, a, que o senhor estava no Brasil construindo o futebol de copper disse que está no peito do Christian aí, o, o FD01. Caro lindo, maravilhoso. E aí o, o senhor falou: Putinho, vou te ajudar, vou ter, ser teu chefe de equipe na Fórmula Super V. Boa. Aí, na, no 74, na estreia da Super V, que acabou se tornando um campeonato muito forte no Brasil, o Wilson foi meu chefe de equipe. E, porra, eu não ganhei o campeonato, fiz todas as pole positions, era muito rápido, mas eram três corridas, tá. no final de semana, a soma de tempo das três. Eu ganhava duas, quebrava uma. Estava ganhando muito ali. Sim. E aí, no final de 74, o Wilson falou, você tem que ir para a Inglaterra, porque aqui você não tem mais o que fazer. Aí, o, o, o teu pai me arrumou uma, um, um inglês lá, que chamava Clive Santo. Opa, você lembra desse Opa, cara? Lógico, o Clive voava. Voava, exatamente, então, piloto o, de avião. O é, acabou é, voando é. lá no nosso avião, lá de... Sim, de, de, de é, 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 aquele é. avião lá de Embraer. O, era o Clive, era <laughs> o Xingu. O, o, o Xingu. O, o, o Xingu. <laughs> Ele era colega do Sandro Dumont. Do <laughs> era o 15 bis, <laughs> o avião do Clive. Aí, aí o Clive foi, foi ser meu chefe de equipe na Fórmula 3. Aí no segundo semestre de 75, teu pai falou, puto Ingo, ano que vem o homem tem que ter dois pilotos na Fórmula 1, na equipe, que a Cooper Sucar exige um contrato, pelo contrato, dois carros. Vou fazer um teste com você e depois, 15 dias, um teste com Alex Dias Ribeiro, que era o outro brasileiro que estava na Fórmula uhum. 1, na Fórmula 3, desculpe, disputando. Aí o primeiro teste de Fórmula 1 foi em agosto, de agosto setembro de 75, ou seja, eu botei a bunda a primeira vez num Fuscão em 72, Tá. agosto, setembro. Três meses depois eu tava três botando anos, a brisa. Três, três anos, tava botando a banda no Fórmula 1, entendeu? Não, detalhe, tudo isso, pelo que eu entendi, sem correr nada de kart. Certo? Sem correr nada é de kart, então, é, zero. É, zero. é Como é, que é. era a tua referência, por exemplo, assim? Porque hoje vai, você faz uma escola, alguma coisa, estuda, mas tipo, a referência cara, não... era feeling, instinto? Feeling, instinto, talento, cara. Puta, eu... entrei na pista, primeira vez, já sabia tudo, entendeu? É... Nunca fiz escola, nada. Uhum. Talento, Muita, mesmo. essa parte, né? Quê? Fala, mudou essa parte, a na pista já sabia de tudo. <laughs> Pô, não, não, não. Não, mas não, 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 é não é nada. E, e tem assim, naquela época não tinha coach, não uhum. tinha nada, nada, nada. Era. Se sentava lá e ia fazendo. O coach é a geração Z agora. É, é, é. é, é, é. Hoje eles têm coach, conselheiro sentimental, <laughs> personal stylist. Tem, tem Carregador tudo. de capacete, as fones. É, é. então. é. Os stylist é. pra decorar o capacete. É isso aí. Exatamente. Não tinha nada, cara. Aí eu fui fazer esse primeiro teste em Silverstone. E foi bem, cara. Sendo uhum. que Silverstone era a pista sede da, da, da cooper Sugar, eram feitos testes pelo, pelo, pelo Wilson, né? E uns dois, um mês, pouco antes, tinha sido realizado o Grande Prêmio da Inglaterra lá. Esse primeiro dia de teste, foi bem. E foi bem legal, porque, porra, o, o chefe da equipe era o Joe Ramirez, né? Uhum. Aí a primeira vez. Vocês falaram, Ingo, você não vai passar de, sei lá, X mil giros, né? Eu fiz a coisa certinha. E tinha um espia lá, que, que lembra? Você pegou esse... Giros dedo tá aqui, né? O dedo du duro. O dedo né? duro, né? Você também pegou isso, né? Na náscara. Na náscara. Então, acaba... E a, e a gente tinha um truque de soltar o cinto e lá zerar o botão, eu aprendi, eu aprendi a roubar com vocês. <laughs> verdade mesmo, verdade mesmo. É. Isso aí, eu não sabia desse truque. Mas sabe o que eles tá. faziam? Quando porque... eu fui a Fórmula 2, o Wingo falou ó, o seguinte, por causa que a BMW é, controlava isso aí. É. O Ingo era, era corria com o Ron com a BMW. Uhum. E eu fui correr com o Ron também. O mas não era a BMW, mas tinha um negócio. O tinha Ron em questão que é o Ron, o Ron Dennis? Ron Dennis, é. né? E só... Cor, cor, é, falando rapidinho. E na época, o conta-giro tinha espia que ele segurava no máximo giro ah. que, que acontecia. Uhum. Só que atrás tinha um botão. para você, você zerar. Pra você zerar. <laughs> tá. E aí era só apertar o botão e você puxar de novo por uns 10 <laughs> mil giros, sei lá quanto que era na época lá, e você voltar ao giro certinho. Até o dia que... A BMW falou assim: Não, peraí, alguma coisa. a porra 10 mil Aí eles começaram certinho. a botar gesso no, no botão. Giz, giz, giz. Você põe a luva lá pra zerar, Ficava sumiu o giz, e fala, pô, malandrão foi lá e zerou. <laughs> ah. Enfim, então, primeiro treino, fiz tudo certinho, as primeiras voltas. Aí foi, eu me lembro, na segunda saída, o, não sei se foi teu pai, o, o Joe Ramsey falou: Você já virou mais rápido que você virou com o Fórmula 3 aqui. Enfim, foi liberando, aí virei um tempo legal. Aí era para ser daqui a 15 dias o teste do Alex. Uhum. Aí foi. Passou um tempo, eu vivia lá na casa, na, na Lake Farm, né? Na oficina em Redding lá. Pô, eu tava lá sempre junto, né? Aí teu pai falou: Pô, Tango, você foi muito bem no primeiro teste. O segundo teste vai ser com você de novo. Aí marcaram o segundo teste, chegou lá, tava o teu pai e o Emerson. Falei: Caraca, o negócio agora, é agora meu. Agora você o Emerson lembra? com uma Mercedes limusine monstruosa, né? Tipo. Eu acabei virando muito bem, muito bem. Eu virei quatro décimos mais rápido do que teu pai tinha virado na classificação do Grande Prêmio daquela, daquele ano. E o tempo que eu virei, me colocaria, acho que, em 15 ou sexto no grid de largado. Ah. Foi uma coisa, assim, realmente muito legal. Aí voltando, e o Emerson, com aquela baita limusine, ele foi na curva. Eu não sei o nome das curvas, Tem a primeira curva que Cops. Cops, Cops aí uma rápida para esquerda, depois uma. Beckett. Beckett e a outra yeah. para direita. Aí, de repente, teu pai sumiu, viu lá em cima do barranco. Estou aquela... lá embaixo. Estou, estou, estou. Vi aquela puta limusine em cima do barranco. Falei, ah, eles não tinha como se esconder, entendeu? Acho que eles foram ver eu andar na pista, né? Mas aquela limusine lá em cima, eu, puta, eu vim executava legal. Enfim, aí teu pai, levei ele de volta lá para casa do Lake Farm. No carro, teu pai falou, Ingo, tá decidido, você vai ser o segundo piloto, entendeu? E, pô, você naturalmente é muito rápido e tal. Aí teu pai falou, ó, em 76, ele falou, eu vou ser o primeiro Wingo, você é o segundo piloto. Aí para 77, uhum. eu paro, você vai ser o primeiro piloto e vamos contratar outro brasileiro. Eu falei, beleza, eu tava nas nuvens, né? Eu falei, caraca, meu. E ganhando salário, né? Pô, pagavam, né? Uhum. Aí, pô, mas eu tava num baita dilema monstruoso, porque eu sabia que eu não tinha experiência para estar tá naquela posição, entendeu? Sim. Um ano de Fórmula 3... Quando na Inglaterra fiz algumas provas do europeu, fiz Mônaco, Suécia, França. Eu sabia que eu não tinha experiência, mas eu não tinha a grana para fazer o, o próximo ano. Próximo ano de Fórmula 2, para chegar um uhum. dia talvez na Fórmula 1 com experiência, entendeu? Aí eu falei, cara, eu, eu não sei o que, que eu faço. Eu assino não um conto. e não tinha como a gente, falou, não tinha coach, não tinha nada para ti, para te orientar. Era eu sozinho, uhum. cara. Meu pai não sabia de nada, né? Falei, porra, o que, que eu faço? Assino um contrato para o de Fórmula 1, correndo um baita risco de me ferrar, ou tentar arrumar patrocínio para fazer Fórmula uhum. 3, Fórmula 2 de novo, coisa desse tipo. é acabei embarcando na Fórmula 1. Isso já é outra história. Sim, sensacional aqui as outras histórias. Quero saber agora você, Chico, como que foi o teu começo também, até de, de carreira? Eu comecei tudo... de carro. Comecei de kart? Eu comecei de... Mas comecei de kart, mas eu nunca pensei nisso. Eu comecei, na verdade, com 14, 15 anos, na verdade. Isso 3... era um pouquinho antes da época do Ayrton, não era? Foi. No kart, é. Né? É. Na verdade, o 8 começou a correr na mesma época. Um pouco. Na, quer dizer, um ano, dois anos. Um ano, acho que depois. Mas é, quando eu comecei, eu comecei com 15 anos. 72 foi isso. Mas eu comecei porque uns amigos da minha irmã, que eu tenho uma irmã mais velha, Marilisa que corria, que uns, ami uns amigos dela corria de kart. E um dia tá. eu fui dar uma volta Ela fui experimentar, fui lá assistir a corrida, aliás. E depois, quando acabou a corrida, não sei o quê, falei, pô, dá uma volta, não sei o quê. E aí eu dei uma volta. Aí ferrou. E aí nunca mais desci daquela praga lá <laughs> do kart. E foi assim que comecei, isso foi em 72. Eu comecei de kart, fiquei de 72 até 76 eu corri de kart. Sendo que em 76 eu estreiei de, de Fórmula V no Brasil, que era, tinha a Fórmula, a Fórmula V e a Super V, né? Tá. A Fórmula V era com pneu radial, aquelas coisas. E, e eu estreiei na Fórmula V e a ideia era fazer a Fórmula V, depois Super V e depois tudo é certo e ir para Europa. Mas aí eu corri... E, na verdade, eu, comecei meio, eu, come... eu perdi as três primeiras corridas. As duas primeiras... Eu comecei na terceira corrida do campeonato, por causa de estar acertando patrocínio e todas essas coisas. Aí eu comecei na terceira corrida e foi tudo certo. Eu acabei brigando pelo campeonato ainda na última corrida. Eu fui vice, o Plácido Iglesias foi campeão. E, e aí, quando acabou o ano, eu, tinha um... eu, tinha, não, eu tenho um amigo, que é o Afonso Jafone, que sempre foi um cara que me ajudou muito na carreira. Em ajudou muita gente, né? É, muita gente. De conselho, de tudo. E o Afonso conversou comigo e falou, Chico, você tem que ir para a Europa, vai embora para a Europa, não vai fazer Super V aqui, que isso aqui é... Você vai perder tempo aqui, você vai perder um ano aqui, uhum. vai correr lá. Eu falei, pô, Afonso, não, eu não estou nem... Nem tenho as coisas, não estou preparado para ir para Ele falou, não, vai agora, se vira aí, se vier, dá um jeito, tudo, e vai para a Europa. E foi o que eu fiz, realmente. Eu conversei com o Mário Ferraris, que era um piloto que tinha corrido na Europa um ano antes, de Fórmula Ford. Aí eu conversei com ele, para ele me dar uma força com a equipe, com as coisas que ele sabia lá. E aí eu acertei, acertei tudo sem ter ido para Inglaterra, sem acertei a equipe que foi a Van Diemen, por causa que o, o Mário tinha corrido pela Van Diemen, ele ficou muito amigo do, do Ralph, né, que era o dono, e ele falou, vai de com a Van Diemen tudo, e ele teve um ano muito ruim, porque a Van era um carro não era um carro bom na época, uhum. mas eu acabei acertando tudo com ele, né, porque foi o conselho que ele me deu lá e a, o contato que eu tinha. Você andava naquele Vandí de pneuzinho radial, é, sem asa. Exatamente. Aquele 1600, não é? Isso, isso. E deu certo, cara, que. Acabou que o Vandim, aquele ano, com a mudança de carro, tudo, o Vandim acabou tornando o melhor, sendo o melhor carro durante o ano. Porra, e nós. Acho que foi. Sem dúvida, eu acho que foi meu, meu ano mais vitorioso no automobilismo. Uhum. Foi um ano que o Mário falou para mim: Ó, oh, Chico, você vai lá, mas, cara, você vai correr no campeonato inglês e não sei É muito difícil porque é muito competitivo, é muita gente, Pô, todos os pilotos do mundo inteiro de, de começo né, estão lá, então bate muito, tudo, só terminar as corridas, terminar entre os dez, está mais que bom. Já tinha aquele festival? Tinha o Festival de, Mundial. Então, tinha aquele. Você correu nesse daí? Não, então, mas eu não Mundial. tinha. Você correu nesse daí? Não, não, não. Eu o comecei na Fórmula com 3 direto. Ah, tá. né? o, acerto o acerto com a Vandinha era só o campeonato em inglês. Não tinha esse festival. Não, não. Não estava no meu contrato, tá, né? É, Mas, então, desculpa, ah. esse festival era como se fosse um campeonato, um campeonato mundial. mundial. Tipo o Macau, vai. Tipo tipo era, mar... é. né? é, era, era sempre em Brand's Hatch, né? Era sempre em Brand's Hatch e vinha gente do mundo inteiro. É. Correr tinha o quê? 90K, um 80K. É. 80 era um absurdo. E aí... Na pista grande ou pequena? pequena, Na, Na Índia. Nossa. Era uma fila contínua. Um campeonato de karting indoor, né? Aí eu corri o campeonato. Cara, e foi assim fantástico. Eu me trouxe com a equipe, com a, o carro era fantástico. Eu larguei acho que trinta e poucas vezes não lembro, porque contando as corridas que tinha no sábado que eram os hits, as coisas eu larguei acho que 30 e poucas vezes. Eu ganhei 22 e corridas. Eu fui campeão inglês. E aí, lógico, o Ralph me falou: "Não, vamos correr o festival, não sei o quê, porque é importante, é uhum. muito, era muito importante para eles, na verdade, porque para a fábrica de, de, de foi porque do né? O era muito bom. Ganhar o festival era o carro bom pro ano seguinte, entendeu? Tá. Porque era, os projetos estavam lá. E aí eu corri ganhei também o festival, que era na época chamado Festival Mundial de Fórmula Ford, né? E eu ganhei o festival também. Foi um ano fantástico, cara. Foi muito bom. Sensacional essas histórias aqui, tanto do Ingo quanto do Chico aqui. Olha só que peso. A gente tem quatro pilotos que correram na Fórmula 1 aqui nessa... Mesero pelas pistas hoje, hein? É, Rapaz, eu que tô, eu tô nunca me sentindo. E eu tô na ponta aqui, olha só que já tem trocado aqui, ó. <laughs> so... Bom, vocês fiquem à vontade aqui também. Eu tô com uma pauta na ponta Você tá aqui, aqui, aqui pra mas isso. pra saber qualquer coisa de vocês. Mas uma outra curiosidade de vocês é que, claro, passagem pela Fórmula 1 e os dois correram na Fit em momentos diferentes da... da equipe. No teu caso, Ingo, a tua carreira de Fórmula 1 acabou sendo praticamente toda na, na Fittipaldi, o Chico ainda chegou a correr na Erros. Mas como que era para vocês naquele momento, pô, tô correndo para uma equipe brasileira e tô chegando no máximo do automobilismo? Bom, como eu disse agora, para mim, puta, foi muito rápida a ascensão, né? Aí, a ideia quando eu terminei era o Wilson ser o primeiro piloto em 76 e eu o segundo. Aí lá para novembro, mais ou menos, eu tava em casa, na casa dos meus pais, eu já era casado. O Wilson me liga um dia, falou, Ingo, eu tenho novidades, aí eu falei, o que, que foi? Falou, eu vou parar de correr, o Emerson vem no meu lugar. Eu falei, pelo amor de Deus, cara, meu, puta, foi assim um negócio, meu. Na época eu fiquei super, super, falei, puta, eu tô, tô feito, né? Uhum. Tenho o um bicampeão do meu lado e tal. Mas aí, se fizer um parênteses nessa história, eu acho que aí foi o grande, um dos grandes problemas da Fittipaldi, sabe? Porque o automobilismo começou com as histórias do Emerson ganhando... Campeão 72, 74, uhum. e o Brasil inteiro começou a se interessar pela Fórmula 1. Como aconteceu um anos depois com o Guga, quando o Guga cortei, venceu no, no tênis, aí o Brasil todo tênis, depois todo surf, com Medina. Uhum. Então, lá nos anos 70, a Fórmula 1 era um negócio. Então, todas as fichas estavam apostando em cima do Emerson. No instante que o Emerson veio para a uhum. puta o nível de cobrança. Da imprensa de uma A forma geral era muito grande, né? muito grande, mudou tudo, entendeu? Então acho que essa pressão atrapalhou muito, sabe? Mas enfim, isso também é outra história. Aí eu efetivamente na Fórmula não corri muito pouco, uhum. muito pouco mesmo. Em 76 eu fiz o Grande Prêmio do Brasil com FD01, esse carro que tá aí, e o Emerson já com o FD, acho que 04, um novo aí. O segundo Grande Prêmio era na África do Sul. Aí o senhor falou: você não vai para a África do Sul, porque a FIFA não fazia parte da GPDA tá. Da Associação dos, das Equipes. Então eles tinham que pagar todas as despesas no próprio bolso. Falei: para nós é muito caro levar um segundo carro para a África do Sul, sendo que a próxima etapa vai ser em Long Beach, então o carro vai estar tá pronto já, uhum. o FD04. Falei: tá bom. Mas eu estava maravilha, feliz. Falei: porra, estou na Fórmula 1. Vou ficar fora da África do Sul e no Long Beach eu vou. Eu fui pra Long Beach e pista de rua, tá onde eu pistrei o carro zero no treino oficial. Não tive chance de fazer o tal do shake down tá. para ver se estava tudo ok. Para ver se está tudo certo, se não um solta uma mangueira, se cai uma porca, porque estamos falando dos anos 70, uhum. né? Aí, tipo, não deu outra. Eu dava uma volta, tinha que parar para resolver Se Numa outra volta, quer dizer, eu não conseguia andar praticamente. Uhum. Passou sexta-feira o dia inteiro, eu dando uma volta entrando no boxe. Aí no sábado eu consegui dar três voltas seguidas, entendeu? E não me classifiquei. Fiquei é, fora do grid. tinha classificação na época, né? Tinha a classificação. Largavam, acho que. 24, 24, tinha, alguma 30, coisa né? assim. Eu fiquei segundo reserva, mas eu fiquei a quatro décimos do Emerson. O Emerson andando direto. Ele ficar uhum. cara, meu, tá bom. Se eu conseguir dar mais. Uhum. Mais Mais volta, mais sequência. Uhum. Quer dizer, eu tava fora. O Domingo Espedade, lembra do Domingo Espedade? Uhum. Era o manager lá. porra, por, falou, puta, Ingo, você foi bem pra cacete e tá? tal. Quer dizer, eu tava fora do grid, mas feliz. Falei, uhum. porra, eu consegui virar tempo, entendeu? E aí, na outra, o grande prêmio não foi, não foi. Eu vou ficar só focando em cima do carro Emerson, Eu fui pra, pra Espanha, para Paul Ricard na França, mas não conseguia andar com o carro, uhum. não andava. Então, aquele primeiro ano, só fiz o grande prêmio que, que eu larguei do, do Brasil. Bem. Não classifiquei na, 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 na Espanha e na, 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 em Paul Ricard. O resto eu não corri mais. Uhum. Aí em 77 eu fiz o Grande Prêmio da Argentina e do Brasil. Que foi o seu melhor lugar, sétimo lugar. É, e foi, essa corrida foi bem emblemática para mim, que eu estava em sexto. Aquele ano o campeonato marcava ponto do primeiro ao sexto, hoje uhum. é do primeiro ao décimo, né? Eu estava em sexto, marcando um ponto, faltando duas voltas pro final da corrida, era a pista velha de Interlagos, né? Eu tive um slow puncture no pneu traseiro esquerdo, um micro de pneu que vai perdendo uhum. pressão. Puta, logicamente, perdi performance. Aí, perdi posição terminei em sétimo, né? Aí, acabou. O, o Nelson estreou na Alemanha em 76 ou 77? Não, foi depois. Acho que ele estreou em 70 e... Não, acho que foi em 77. Não, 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 não. Não foi o não, seu pai? Não. Sete ou oito? Não, oito. Oito? oito. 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 Ah. oito. Ah. Tá estavam e três comigo. Ah, tá. é. 68. e ele foi campeão de Fórmula 3, e aí no fim do ano ele fez aquela coisa de McLaren, né? De Fórmula em é. privada, né? Uhum. 78. 78, é, é. E 78 foi para o último ano na Europa. De Fórmula 2, aí 79 estava de volta no Brasil. E você, Chico, como que foi o seu. O seu começo também foi na, na Copa Açúcar, né? Foi na, na football, football, Não, Copa não, Cooper Fitch sugar, Fitch não, power, não. É. eu não ganhei a Copa Açucar. É. o Fittipaldi. Foi. Na verdade, era para era mim ter começado na, fit... na Fórmula 1 um ano antes. Tá. Com a Fittipaldi. A gente estava praticamente certo. Eu morava em Reading, que era do lado 81, né? De Slough, da, tá. da, da é. fábrica da, da, da FitPoli. E eu tava toda hora lá, tudo. E a gente tava. E eu tava liderando o campeonato de Fórmula 3, isso em 79. Eu tava para ganhar o campeonato. E aí eu tava conversando com o Wilson. E o Wilson falou, Chico, ganha esse campeonato, tudo. E aí a gente acerta, a gente acerta pro ano que vem. E aí você pegou de, uhum. de. De Fórmula 1 ano que vem. Quer dizer 79, 80. Extra... teoricamente extra... hum, iria estrearia, estrear. só que aí a Fittipaldi comprou a Wolf. Foi o único que a Fittipaldi comprou a Wolf, aquela equipe Wolf, e veio junto tudo. Eles compraram o equipamento uhum. p... é... o pessoal, tudo e veio atrelado junto no contrato. Keke. o Keke Rosberg, que o que Rosberg era o piloto da Wolf na época e o que que tinha que continuar na equipe que eles compraram tudo e o... uhum. eles tinham que. É... Segui o contrato lá, tudo. E aí era o Emerson que guiava o carro, né? Era o Emerson e aí era o Emerson o quê? Aí não deu certo isso aí. Aí o, seu, o Wilson até me propôs, aí eu correr o campeonato, que tinha, tinha um campeonato em inglês, que chamava Aurora, alguma coisa lá. Que era, que era um carro de Fórmula 1. Que era um carro de é. Fórmula 1 do ano anterior, é. coisa assim. Mas eu não queria, eu não, eu não gostava muito desse campeonato e não topei isso aí, não. E aí eu fui correr de Fórmula 2, com a, na equipe que eu tava, que era o Ron Dennis, uhum. né? E aí, no fim do ano, que aí nós acertamos as coisas, que quando eu estreio na Fórmula 1, foi em 81, pela equipe Fittipaldi. E aí, aí o Emerson parou, eu entrei no lugar do Emerson e corria eu e o que na equipe, no hum. primeiro ano, né? E logo de cara você conseguiu um sétimo lugar que foi o melhor resultado da equipe no ano, em Long Beach. Foi. Não, mas a minha primeira coisa não foi Long Beach, na verdade. É, é que oficialmente foi Long Beach, tá. mas é que teve uma coisa antes que foi na África. Que foi na África do Sul, que não foi válido pro campeonato Isso, do Porque mundo, por tinha uma, de uma briga, briga de FIA, é, novo, é, aquelas tipo, coisas todas. É, e aí Fia algumas só. equipes que eram FIA não foram, que a Renault e uhum. Ferrari, acho que não foi também, tudo. E o resto foi. Essa foi minha primeira corrida. Ah. Depois nós um São para Long Beach, que foi, na verdade, minha primeira corrida oficial. Oficial. E, e aí eu cheguei em sétima. Que... Mas não marca ponto. 7 não é, marcava não. ponto na época, né? Eu cheguei diversas vezes mas sete, eu não marcava ponto. Você marcou um depois. Em 82. Não, né? mas foi 82. 82, 82, 82, 82 na Holanda, né? Pode. Não, na Bélgica. Na Bélgica, Bélgica Zolder, Bélgica. É, Zolder é. E foi assim, aí eu fiquei. Nesse primeiro ano era eu Kik, e, e Lord, então, assim, o Quek. E, o carro que começou o ano, que foi o carro que começou na África, começou com o Keke só esse uhum. carro, porque o outro não estava pronto ainda. Esse carro era muito bom. O, o projeto do carro era muito legal. E o que foi super bem na África nessa primeira corrida acho que chegou em terceiro se não me engano tá. uh, e, e depois Long Beach nós somos dois com esse, eu também já tinha esse carro aí mas acontece o seguinte começou o ano e, e na época que eu acertei com eles a equipe era realmente a estrutura da equipe estava muito boa tinha gente ótimo lá dentro o pessoal o Peter O'Leary o chefe de equipe o Harvey Postlethwaite é, que o carro, era o é. desenhista os mecânicos tinha, tinha uma turma muito boa lá o que que seria meu era meu parceiro só que e tinha, uh, entre aspas, um contrato com uma petroleira alemã, eu, eu acho que chamava Avia, se não me engano. Você acha, não? Era isso mesmo. Era isso é, é <laughs> isso aí, é. E que tava, tinha um contrato, acho que dois anos com eles, tudo, cara, e, e era um projeto grande isso aí. Só que isso aí nunca aconteceu. E nós perdemos os primeiros meses esperando acontecer, concretizar e parará. lá. Moral da história, não, te, não veio esse dinheiro, não teve ah. esse contrato, nós perdemos muito tempo atrás de, de, da equipe, do Emerson, do pessoal sair atrás da, de patrocínio. E nós passamos um ano muito difícil, porque, por falta de dinheiro, por falta de desenvolvimento. O carro começou bem no começo do ano, era um carro bom, só que esse carro não teve desenvolvimento zero, porque não tinha dinheiro para treinar, na época era liberado, né? você uhum. podia fazer teste à vontade. E todas as equipes faziam muito teste. E a gente não fazia, porque não tinha dinheiro. Então, nós somos, na verdade, nós estamos andando para trás, cara. Nós, do jeito que começou o carro, nós terminamos o ano. Tanto que, por exemplo, como, dar exemplo as últimas corridas do ano, as últimas três corridas, nós não classificamos para larga, largar, porque tinha 30 carros, uhum. largavam 22, dependendo da pista, era 20. E tanto que, como eu, nós não classificamos para largar. E o que era um cara muito rápido cara tecnicamente o que que não era um cara fantástico mas de velocidade o que que era muito rápido e no ano seguinte o que que foi para Williams ele foi campeão todo mundo Sim. naquele ano quer dizer o cara que estava do meu lado que era meu parceiro que não se classificava para largar e na verdade e até o, o Wilson falou comigo no fim do ano porque tinha a classificação das, das uh, equipes das né? equipes em termos de pontuação mesmo que não tivesse os pontos mas a classificação Sim. valia isso era importante por causa que a FOCA, que na época que era a, a, a. Que organizava as, que organizava equipos, as coisas, os, as primeiras tantas equipes tinham toda a ajuda da, da, da FOCA, entendeu? Uhum. A ajuda de custo pra, de viagem, de uhum. transporte, de, de tudo isso aí. Isso valia muito. E o Wilson me falou na época: falou, Chico, foi você que classificou a equipe, o seu carro teve os resultados melhores do que o do que uhum. no fim do ano. O que era mais rápido que eu na classificação, não tenho dúvida disso, ele sempre foi mais rápido. Mas em termos de corrida, meus resultados foram melhores que o dele. Então, isso aí classificou o carro. Foi bom. Mas isso foi em 81. Isso. Aí, para 82, uh, o que que saiu foi para não sei o quê. E a, a... como não tinha acertado patrocínio nessas coisas, eles acharam melhor fazer um carro só na equipe. Se concentrar num carro só e focar nisso, porque não tinha patrocínio ainda nem nada. E aí, eu fiquei só eu, sozinho na equipe. Que foi o ano de 82. Você vê que coisa doida, né? A gente vê esse pessoal mais novo que acompanha a Fórmula 1 hoje, que vê todo mundo no grid, duas equipes. Geralmente, quem começa o ano, termina o ano. Parece que a gente tá vendo história de outro planeta, né? Com um carro, ah, é. um começa, outro não um começa. Um classifica, outro não um classifica. O cara corre duas etapas e para. Parece que a Fórmula 1 tá vivendo, sei lá. Nem, nem Estocar é assim hoje em dia, né? Ah, exatamente. É. é também. É, mas tudo na vida vai evoluindo, né? É. Tendência natural. Hum. Não tem como ser diferente. Acho que é a famosa história lá do, do capacete de couro lá do, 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 do Sim, é, né? Então, eu já comentei. Eu... Contando essas histórias, porque eu estava vendo o Ingo falar da, da, quando ele foi treinar, que ele viu o carro do Emerson parado lá em cima assistindo, a Mercedes Sim, lá, assistindo. É. E hoje em dia isso aí não existe, mas antigamente hum. você vê uma, um traçado, ver alguma coisa, você, você tinha que ir na pista, pegar trecho, todas essas coisas. Hoje, com telemetria, com tudo, tem... hoje que eu digo eu fui de muito tempo para cá, ah, né? Hum. Com tudo, você. Você para no boxe, o cara, o seu engenheiro, qualquer um no box, sabe exatamente onde você freou, onde você acelerou, onde você mudou de marcha, quantos dias você puxou, o que você fez. Sabe tudo, tudo. É impressionante isso. Eu lembro uma história dessa boa conhece? Do Patrick Head. <laughs> tá. Patrick Head era um dos donos da Marte na época. E a Marte tinha desde Fórmula 3 até Fórmula 1, né? Equipes. Uhum. E nessa época, isso eu sei porque o Patrick Head me contando. É, ele tinha equipe de Fórmula 1. E, ele, e era o Rony Peterson, um piloto. Que era um carro um sueco extremamente rápido, que andava de lado. E o Nick Lauda ia fazer um teste com o carro. Só que o Nick, entrar na Fórmula 1, né? O Nick tá. não tinha... E era um cara, era um piloto, entre aspas, um piloto pagante, que arranjou um patrocínio para comprar o carro. dele. Tinha uma história daí. que a gente é. não sabe, né? Que o Nick Lauda, ele hum. pagou para começar. E aí eles foram treinar. Aí marcaram tal tá, dia lá, tudo em good. Ah... Uh, e aí, quando chegar lá, o Peterson estava treinando já. E quando o Nick Lauda chegou tudo, aí o, o Patrick o Pat chegou pro, pro Nick e falou assim: senta aí no carro, vou dar uma olhada na pista para você ver como é que é vou traçar tudo Eu não sei se vocês conhecem, vocês já andaram lá, né, em Goodwood? Gude é. Aquela pistinha que isso. eles fazem agora, o festival. Isso, lá, isso, isso, é... isso. A gente treinava naquela pista lá de vez em quando. Uau! É, do mesmo jeito que ela é. deve ser hoje lá. Você andou lá? Andei no festival, é, só. Né? Não pra correr, porque é apertadinho, né? Não, mas eu não sei se no festival eles. Porque é, festival precisa, eu fiz dois vídeos na nossa. Não é onde é é. tem um tá. festival, não. Tem um autódromo lá. É, não. É. Tem um autódromo de Goodwood. sim não, Mas é que eu então, vejo é. imagens do festival e eu vejo não. as ruas com feno do lado. Não é, não é isso aí, não. Não, não. O festival é só uma subida de montanha que eles fazem. E tem a piscinha de. Então uma pista. E aí o Patrick colocou o Nick lá no carro e foram lá ver a. O Rony andando, né? O Rony Peterson andando. E aí tem uma reta, tem uma curva longa assim, e aí no, no fim dessa reta tem uma quebrada direita, que é pé embaixo, quase pé embaixo, e aí uma freada forte com uma curva, um cotovelo à esquerda. E, e, e eles pararam o carro na curva de baixa, mas você vê a saída da curva de alta para a freada da. da e eles estão parados lá? Isso o, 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 uhum. o Robin me contando. O que me contando. Aí de repente vem o. o o Peterson, totalmente de lado, aquele Fórmula 1 que ele andava assim, totalmente. Ele, ele sai de lado da curva de alta, freia de lado e entra para curva de baixo. Faz um pêndulo. Faz um pêndulo. Aí o Pato que fala que ele olhou para cá do Nick Lauda e estava assim, olhando assim, pasmo e assim, falou assim. E falou para ele, para o Pato, que falou assim: se tiver que fazer isso para ganhar um Fórmula 1 rápido, eu não sirvo. <laughs> As palavras do Nick Lauda é. para o quer dizer. Não, até aquela outra do câmbio, né, né? do. do a relação de marcha do computador, lembra? Não, essa não... shit out. <laughs> ah, não, não isso foi é comigo, pô. Isso foi é comigo. Como é que é essa daí? Não, isso, <laughs> com, mas isso foi é com, com o Ricardo Divila. Ricardo Divila, é isso. Porque quando, quando eu estreei, nós estreei Long Beach, depois, se não me engano, a segunda corrida era na Argentina. Tá. E eu queria saber tudo da equipe, não sei o quê, das coisas, então toda hora eu tava na equipe. E eu, um do, dos projetistas da equipe era, era o Ricardo Dívila era um brasileiro, mas uhum. um cara extremamente culto, assim, o Ricardo é um cara não, um fantástico, é, Fantástico, cara incrível. É, eu, é, mas o, o Peter Walker, o chefe de equipe, o Peter Walker era um general, não é força de expressão, uhum. ele era um general, o pai dele era general, ele é um cara que serviu o exército, mas ele era um general, ele dava ordem para todo mundo, ele, fazia... ele, ele, ele marcava o lugar que a gente ia sentado no avião, a equipe ia é sentada no avião. O cara não determinava não. Era, tudo. Você já. vai com não sei quem, é. você vai com não sei o quê. e assim, tudo era com o Peter. E o Peter odiava o jeito do Ricardo. O Ricardo era cabeludão. Uhum. É... Não, o Ricardo era o anti-Peter, né? Não, total, o Peter, é o total, conteúdo, total, total. Fumava direto, era cabeludo. Roqueiro, Aí, tava... Roqueiro. Aí, quando a gente estava na equipe lá, a máquina de, de Xerox, aquelas coisas, era na sala, antes sala do Peter ali. E o Ricardo tinha que tirar a aquela coisa, ele entrava na sala, ele vinha de rabo de cavalo, assim, aquelas camisetas regata, o <laughs> um cigarro na boca, mas o pitro diabo, cara. Assim o um no outro, <laughs> no outro. Exatamente. Um outro. É. O Ricardo, o pitro o tinha. Aí nós fomos lá pra, pra Argentina, e a Argentina tem a, era o circuito grande lá, não sei uhum. como é que chama aquele circuito, você passa o box, é uma reta, um tem a reta de box, aí tem uma, um S de alta que é pra embaixo, e aí tem um retão. um pai tá curvão lá embaixo. E aí, aí a relação de marcha é feita pelo computador. É, uhum. naquela época, uhum. né? eles colocavam os dados. Quando lá. Quando começaram a fazer relação mili, de marcha pelo computador. E né? 300 metros de, de, de reta, o pneu desse tamanho, tá. eu saio em tal velocidade, tem que chegar tanto, e o computador lá, lá usa a relação e tal. Eu, e quem fazia isso era o, era o Ricardo. <laughs> aí eu saio do, do box, quento o carro, aí eu entro na reta, quando eu chego em frente, ao boxe, eu boxe me... da limitador. Mas tinha a reta inteira pela hum. frente ainda. Na frente do boxe? Na frente do boxe. Não, mas e é o. Não, não, tinha a reta inteira ainda, né? Aí eu já dei a volta já e vim pro boxe. Eu falei, o... e o Peter era o chefão lá, né? Eu falei, Peter, a relação tá errada. Aí tá dando limitador aqui no. Ele falou, desce esse desses desce esse carro, bravo, desce esse nós vamos mexer na relação. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, mas Peter, não é um computador que faz isso? <laughs> Foi a deixa. Porque o computador quem fazia era o Ricardo. Falei, <laughs> ele falou, chap. Ele que usava o que fazer assim, chap. The computer is very simple. Shit in, shit out. De, deu informação errada, ele vai te mandar informação. Cara. Tá bom, tá bom. Então acerta a relação aí. Ó, oh, depois dessa história, se não deixar o like no vídeo aqui, a gente não sabe mais o que faz. Vai ser o, o like in, tem seu like out aqui também. Essas histórias. Cara, que é história. Lá na Argentina também, pegar o gancho, eu fiz 77 o Grande Prêmio, é. né? E aí, como eu falei agora há pouco, a pressão toda em cima da equipe, com o Emerson. Tá. Chegamos lá, né? o Grande Prêmio, em janeiro, sempre um calor do cão. E os dois carros esquentando, dando tempo, problema de temperatura. Uhum. Parava no box, puta, os dois carros. Aí no carro do, do Emerson, botando tomada de ar aqui. Naquela época eu fazia tudo. Pegava uhum. aqueles carros lindos, tinha um, um tubo de plástico aqui do lado para levar a refrigeração para motor meu carro é igual, teu pai fala, mim, dá duas voltas, quando esquentar você para, amanhã vai estar tá pronto. Chegou no sábado, não fizeram nada, no domingo não fizeram nada, eu já estava a pé da vida, né? Falei, porra, aí o Wilson o falou, Larga, e vai olhando a temperatura, uhum. quando chega na temperatura, você tira o pé, dá duas voltas na boa, esfria, falei, porra, ah, meu, <laughs> aí eu fiquei puto, né? Falei, que se ferra esse motor, <laughs> meu, Aí, essa reta grande, depois do S de Alta, nunca vou esquecer. Eu estava lá eu estourei o tímpano, cara. Naquela época a gente usava algodão com parafina como protetor auricular. Não ou, tinha os protetores ou, bons hum, como não. tem hoje. A parafina, não, mas mesmo porque, é, porque não tinha rádio, né? Então, você nem não, precisa, tinha rádio, é, não, não tinha, tinha rádio, não tinha. Mas não tinha protetor. Então a parafina derretia no calor, esquentava e você ficava sem, sem proteção. Aí estourou o tímpano. Eu tenho uma vez estourado na Inglaterra em de, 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 de 75. Eu já sabia o que que era. E o tímpano estourado mexe com, com a frequência, o labirinto, né? Uhum. Você perde a, Eu ficava tonto. Então, conforme o motor ia subindo de rotação, aquilo fazia assim na minha frente, né? Falei, cara, quando chegar na plaquinha, eu tenho que frear. Aí você tira o pé do acelerador, a frequ, a, a, o giro baixa, a frequência fixa, você enxergava direito. E a temperatura subindo. E aquele negócio na minha frente é assim, né? Eu falei, eu vou até a hora que estourar o motor. Aí estourou o motor, eu tava puto <laughs> da vida já, né? Porra meu! Fui até estourar outro motor. O pai falou: você não viu? Eu falei, cara, eu fiquei tonto aqui não consegui ver nada. <laughs> Mas eu fui até estourar de raiva já. Falei, cara, e tudo, eu até entendo isso hoje, tudo em cima do cara do Emerson. Porque o Emerson era o cara uhum. pra, pra entregar o recado, né? Pra fazer a performance, né? Mas tem história, viu? <laughs> Você imagina isso na Fórmula 1 dos dias de hoje? É, tem que imaginar. Tem uma outra, é. o Grande Prêmio da sequência do Brasil. Tá. Era Argentina e Brasil. Começaram os que treinos. que foi o melhor resultado. Que foi. Mas nos treinos de sexta-feira, meu carro na reta vinha puxando para a esquerda. Eu tinha que fazer força. Parei no box, falei, o Joe Ramirez, o Joe, o carro na reta está puxando para a esquerda muito. Tem algum problema sério de alinhamento. Sabe o que ele falou? Você faz força ao contrário, segura o carro reto na reta. <laughs> dá para facilitar um negócio desse cara <laughs> eu sabia o que, que era era corner weight balança de, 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 uhum. de molas né aí nós vamos fazer eu saí do autódromo, sábado de sexta para sábado lá para depois da meia-noite falei só vou sair daqui a hora que botar o cara na balança entendeu uhum. que era tudo em cima do carro do Emerson do Emerson aí botar meu carro na balança dia seguinte pô melhorou quase dois segundos só de você poder andar reto reto entendeu <laughs> cara é surreal Tá aí, histórias do mundo da velocidade aqui no nosso Pelas Pistas. O papo tá muito bom. A gente vai fazer o nosso momento pit stop. A gente volta daqui a pouquinho com mais para você. Momento pit stop de hoje. Vamos falar, aproveitar que estamos aqui com quatro pilotos que já passaram pela Fórmula 1, tem muita experiência. Eu quero saber de vocês uma corrida que foi a mais significativa. Assim, uma, não necessariamente uma vitória, uma conquista, mas algo que, assim, pô, essa corrida me marcou muito, sei lá, por alguma coisa específica aqui. Saber de vocês aqui alguma... Você fala assim, essa, aquela essa é, essa a minha show -dó, eu levo pra vida aí. Vai, vamos começar com o jovenzinho, vai. A é mais recente. TV já colorida, plasma, é, né? Então. LCD, a HD, isso né? Ou qualquer coisa. Qualquer coisa, qualquer coisa. coisa. Não qualquer qualquer coisa. Coisa. sei, é difícil falar assim, mas acho que ah, sim, tem uma. Ah, as corridas de ginástica sempre eram bem interessantes, sempre eram bem emocionantes, porque as corridas são longas. Geralmente você, não é que você larga, mesmo as que larga na pole, tem hora na corrida, por causa da movimentação uhum. de relargada, pit stop, tem hora que você tá em décimo, décimo quinto, aí volta, pelo... É... Então, as, as da Nascar eram, tinham, eram uma montanha russa de emoções, né? Tem hora que você tá liderando, tem hora que você tá em décimo quinto, mas sabendo que faz parte, uhum. tem que recuperar, daqui a pouco os caras da frente vão parar, mas não um décimo quinto virtual, que o pessoal tá lá na frente. Não, porque às vezes realmente, dá uma bandeira amarela, você para e outros não, resolvem uhum. não parar. Então, você realmente larga relarga em 15 quinto e tal. É, então, mas da Nascar, de toda a sua primeira vitória de Road America, acho que foi, foi marcante, assim, porque foi pole, gamo dominando. É, você ganhou só... a moto. E a moto, a primeira vez que eu tinha ido para pista, eu nunca uhum. tinha ido para aquela pista antes, então foi a primeira corrida de Nationwide praticamente. Eu tinha feito uma em, em Homestead, mas o carro nem terminou a corrida, e foi a primeira corrida mesmo de, de, de Nationwide, então aquela foi muito legal, assim. Aquelas coisas que se encaixam, o carro estava bom, todas as decisões de prova funcionaram, né? de... Eu tive que arriscar um pouco também, que tava correndo. Tinha uns caras da, da Cup, né? Tinha o Kurt Busch, tinha o McDowell, que, que anda hum. até hoje em dia. Tinha alguns caras bons. O Villeneuve assim. tava lá. É, mas Villeneuve, é, assim. depois da Fórmula nunca fez nada demais, na minha opinião. Então eu nem considero assim muito. Mas... <laughs> e bateu na Dani na última volta. Ah, tinha o Max Papes. Tinha o Papes. É. Ah, foi naquela corrida que ele bateu na Dani? Foi. Foi. Indo ele... pra curva 3. É, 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 exatamente. Lá. Antes na, da na foi última a volta eu mas enfim, acho que a, a corrida de Nationwide de, de Road America uhum. para mim foi foi bem bacana. Eu pensei que ia ser demitido nesse dia aí, mas só eu conto depois, pra vocês. <laughs> Ingo. Ingo. Cara, meu, tá pensando aqui enquanto Nelson tava falando, tem, tem algumas, né? É. Mas uma que foi bem bacana para mim foi se tocar eu lembro, tava tentando lembrar, não, não sei se foi 96 ou 97. Eu corria junto com o Xande Negrão na equipe Action Power. Que uhum. é o Meinha era o preparador, né? E foi um... Mas fiquei... a equipe era do Tarso. O, a é... equipe era do Paulo e Tarso. Era pai do, do Paulo e Tarso, Tarso. Pai, exatamente. Pai, é, mas o Meinha era o preparador, né? E no sábado eu tinha feito a pole. O Xande o segundo tempo e o Paulão o terceiro. E era um grid de 36 carros, né? 36 ou 32 carros. Era muito grande o grid. Aí o carro foi a vistoria pós-classificação... E foi desclassificado. Estava 600 gramas abaixo do peso. Tá. Por um erro da balança. Mas o Meia fala: o erro foi dele de não ter checado o carro na balança, que é a que vale. Uhum. Entendeu? Ela estando certa certo, é errado, é aquela balança que é o referencial. Cara, puta, falando que você vai largar e eu fiquei arrasado, né? Porque, pô, 32 ou 36 carros em Curitiba era brabo, né? Aquele dia do Nilton, até fomos um jantar. Falei, vou tomar um vinho, tava tão um pé da vida. Eu tomei um vinho e tal. Puta amanheceu domingo, uma chuva. Mas uma chuva, cara, que porra. Eu não sei como não cancelar a corrida. Aí largou. Eu sempre falo assim, tive muito mais sorte que juízo. Uhum. Muito mais. Eu passava, vocês já andaram na chuva, sabe como é que é? Não, não se enxerga nada, né? Imagina no fim do grid com trinta e tantos carros eu fui passando, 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 uma hora eu comecei a enxergar, a cara, eu tava, o Paulão, o Xande, primeiro, o Paulão em segundo. Passei os dois e continuei a abrir. Fui para primeiro, o Meinha falou no ralingo, para, você já tá em primeiro, sossega. Eu sumi na frente, modesta parte, eu sumi. E o você calma, vai jogar tudo no lixo, cara, vai devagar e tal. Bom, aquela foi uma <laughs> corrida, pô, eu ganhei. Aí tinha um amigo meu, que era o Daniel, que trabalhava comigo na época que eu tinha equipe própria, cronometrista. Ele cronometrava, acho que, pro Carlão, Carlos Alves. o cara do Carlão bateu, quebrou uhum. lá na primeira volta. Ele ficou pegando todas as minhas voltas da corrida. Todas as voltas eu era, meu, muito rápido, entendeu? E aí aconteceu um detalhe muito, muito interessante. Acabou a corrida, eu tava em estado de, de graça. Falei, cara, meu. O que eu fiz hoje foi sensacional. Entrei com o carro no parque fechado, para vistoria técnica, uhum. né? Aí tinha um comissário técnico, Edinho, não sei se você lembra desse cara, um carioca. Ele passou por mim, eu, na minha santa inocência, falei, pô, o cara vem me cumprimentar, né? Ele bateu no meu ombro assim, foi lá e deitou embaixo do carro. Falei, pô, eu olhei para trás, o que, que o cara tá fazendo? Ele foi olhar embaixo do carro, eu saí, aquela puta festa e tal. Aí o Paulo depois chegou para mim, falou, Ingo, os caras já fizeram uma reclamação dizendo que você tava com um pneu da Pirelli de chuva do ano que vem um pneu experimental que eles não conseguiram entender como é que eu estava andando tanto entendeu fizeram a reclamação, adinho, foi lá falar falei pô o pneu é o mesmo de todo mundo entendeu que às vezes foi uma coisa uhum. marcante pela performance que, que eu tive entendeu e pelo fato de que, quase que uma lição né em vez do cara olhar foi o que, que eu tenho que fazer para melhorar uhum. fica botando o defeito no cara do fez? outro pô, a gente é uhum. do pô o cara tá ah, o cara dele tá fora Verdade ou não? O cara dele tá fora. Isso acontece sempre, entendeu? Às vezes os caras já reclamaram do meu pneu antes de acabar a corrida. Foi essa prova aí. Aí. Chico. Chico. <laughs> tem, é que nem o falou, tem muitas histórias, né? Mas eu acho que só pra me lembrar de uma agora, pra marcar uma, eu acho que minha última vitória de estoque foi marcante. Em Brasília, foi, né? Foi em Brasília. É. A de vocês dois foi em Brasília, né? A Quê? última vitória não? Não, ou não? A minha sua? última foi em Interlagos. Interlagos. A minha Interlagos. foi em Brasília. E Brasília foi uma pista... Eu não corri muito em Brasília, mas eu não tinha, nunca tinha vencido em Brasília. Uhum. E, e foi minha última vitória no estoque. Mas você gostava de Brasília? Gostava. O não, uma... Foi no anel externo. Foi no anel externo aquela Ah, na neo -externo, foi no anel externo, é verdade. Externo. Foi no anel externo de Brasília. Não, mas e o é... misto é uma das melhores pistas. Foi é, oh, fantástica. E, é, fantástica fantástica meu, Sensacional. E foi uma... Vit... Eu acho que foi a parte emocional de tudo, porque foi a primeira vitória do Daniel também... Na, na Stock Light, tá. foi lá em Brasília, no mesmo Ai. fim de semana, e os dois carros eram iguaizinhos: a pintura, o é. patrocínio. Orbital, números, não era? Orbital, é. isso. Orbital Unidas, os dois, o carro número 3, e, e foi muito legal. Aí eu subi no pódio junto com ele na cuida dele, né? Uhum. Só para acho que foi pelo mais pelo lado emocional, nada é do lado técnico, não, tá. mas é. Foi meu último cuida foi minha última vitória de Stock acho que foi uma coisa que me marcou bastante. Legal. E a sua, Cris? Acho que eu vou mesmo, eu vou mais ou menos na mesma linha do Chico, né? Claro que a gente pode ficar a tarde inteira Sim. ou o dia inteiro falando dessa corrida, daquela corrida, mas uma que é, juntou tudo é, voltando para a famosa Elkhart Lake. Acho que na minha primeira vitória de Indy um, foi praticamente aquele final de semana perfeito. Uhum. Eu tinha classificado em quarto. Eu sabia que o carro estava bom, estava bem confortável uh, com o carro. Eu, eu, eu perdi para o Michael na pole em uma curva lá no kink. É, ele, ele, ele realmente fez o kink mais rápido do que eu. E ele carregou aquela velocidade até o final da reta e deu, sei lá, três, quatro décimos lá de diferença, uhum. que pode parecer bastante, mas em Alcart Lake não era porque a volta era muito longa. Sim. E, mas eu, eu, eu não sei porquê, sabe quando você tá sereno, tranquilo, o final de semana inteiro, e daí na hora da corrida o carro tava bom, um, daí eu acabei ganhando. O Michael terminou em segundo a corrida. Só que o mais legal de tudo é que tava o presidente da Kemort, o presidente da Texaco, o Carl Haas era promotor daquela corrida, uhum. a Newman Haas era. Literalmente 70 milhas de lá. Então, tava tudo, tudo aconteceu, parecia aquele sonho dourado, uhum. entendeu? Eu ganhei a minha primeira corrida, uh, desci do pódio, fui para o press conference. Uh, daí, entre fazer todas as, as, aquelas atividades uhum. que você tem que fazer, voltar para o caminhão, a hora que eu voltei para o caminhão, eu já estava. É, Semi-alcoolizado, apesar de você <laughs> falar que eu nunca é bebo. Eu nunca bebo. Daí, daí eu, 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 cheguei no, eu cheguei no Motorhome… A hora que eu fui ver o Carl Haas pela primeira uhum. vez… Eu já tinha tomado outras, do lado de fora do motorhome com todo mundo. Eu já entrei engatinhando lá no Entendi. motorhome <laughs> para ir falar com ele. <laughs> foi a primeira vez que eu vi ele depois da corrida. Uhum. É óbvio que a gente viu assim que parou o carro, mas foi meio que Sim. high five, ah. pronto. Mas foi a primeira vez que eu realmente vi ele. Então, eu, eu acho que pelo contexto de tudo, de, sabe, de estar. Tá, Todos os patrocinadores, um dia perfeito, uma tarde uhum. linda, quente, maravilhosa, tudo. Eu, eu acho que foi uma corrida que definitivamente me marcou bastante. E o carro estava igual a você ou não? <laughs> é, porque o <laughs> chefe da equipe, com tudo isso, o cara também deve... Né? Ele não, mas a esposa dele, a Bernie, estava. Estava. Não, ela, ela, ela também gostava de um é. copinho. Olha, quem diria a gente pegar um dia um porre do Christian aqui, como um momento pit stop aqui. Do nosso programa, e esse foi o nosso momento pitstop. Lembrando que a rede pitstop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o país. Seguimos depois do momento pitstop. Estamos aqui com histórias maravilhosas do Ingo Hoffman, do Chico Serra, aqui compartilhando grandes, duas grandes lendas do nosso esporte a motor. Então, mais uma vez, aquela coisa: like no vídeo, se inscreva. Você que ainda não é inscrito no canal, é só clicar em se inscrever ali. Se estiver na TV também não é tão complicado, é só entrar no canal e se inscrever aqui no Pelas Pistas. Seguimos acelerando, nós contamos histórias de vocês da Fórmula 1, mas eu quero saber agora como que foi para vocês, é, já que são grandes lendas da Stock Car principalmente, como que foi o retorno da Fórmula 1 o Brasil? Porque antigamente, por exemplo, vou até mudar o, o tempo. Hoje, sair da Fórmula 1 você tem outras alternativas. Você consegue, sei lá, campeonato de endurance, você consegue correr aqui no Brasil relativamente mais fácil. Mas como que eram para vocês, assim? Bateu no topo da Fórmula 1 e tiveram que voltar para o Brasil. Como que era. Por exemplo, no caso do Ingo, ainda a Fórmula 1 ah, só cara iniciando, né? Desculpa, Ingo. Eu vou até aproveitar uhum. esse gancho. Eu sei que o Chico fez um pouquinho, o Ingo não fez. Eu acho que até por momentos é, distintos que, que, de repente, ainda Indy não estava exatamente como estava uhum. lá na época dele, mas. Aproveitando a sua pergunta, a Indy nunca foi uma opção. Eu, você correu um 85 em 85, importa. Ele né? fez é, uma prova. Eu fiz uma coisa só. E... Não, mas não era uma opção. Na verdade, mas eu estava no Brasil já. Na verdade. Mas por que, que não era uma opção? Porque para mim a Fórmula 1 não só era como é ainda, a Fórmula 1 é a Fórmula 1, é o topo. Dos os melhores uhum. pilotos estão na Fórmula 1, os melhores engenheiros. Eu enxergo desse jeito. A Fórmula 1, para mim, era o máximo, e é o máximo. E é onde eu queria estar e era o que eu queria correr. Eu corri lá dois anos e meio. Lógico que não tive os resultados, nem a expressão que eu queria, mas eu corri. Então, quando eu saí da Fórmula 1, quando, eu, quando eu não deu para continuar na Fórmula 1, que foi em 83, isso foi no meio do ano. A, eu, eu nunca pensei na Indy, mesmo porque na era uma outra Indy naquela né, época. Uhum. A Indy era uma, uma categoria que corria só em oval, só os americanos. É... Era tipo a NASCAR 10 anos é, atrás. É, exatamente. A NASCAR 10 uhum. anos atrás. Mesmo a NASCAR hoje já... Já, já melhorou já, muito. Já melhorou. Mas era um negócio totalmente americano e era um negócio assim, ó, aqueles carros que andavam 350 por hora, 400 por hora em oval... Morriam um Com os velhos <laughs> americanos. Exatamente. Eu nunca tive interesse nisso. Uh, mas aí quando eu voltei pro Brasil... Uh, pra correr, e não foi nem de estocar, não. Eu voltei para correr. Marcas. De marcas. Tava, tinha começado um campeonato brasileiro de marcas, uhum. que as montadoras todas estavam. Tanto que meu contrato não era nem com a equipe, eu nem um contrato com a Fiat, que foi no caso tá. para quem eu guiei Você E correndo no carro da Fiat Sultano, era? Isso. Ah, e então. a equipe a Eu equipe, encontrei Sultan, com o Marcos outro dia. É, eu, é? Eu Fala E a equipe que eu fui correr quando eu voltei. A equipe era uma equipe bem estruturada, a equipe Sultano. Sultano era uma concessionária que tinha, o Marcos Pena, que era um apaixonado pelo automobilismo, né? era o dono. E a equipe era dois carros. Num carro corria Emerson Fittipaldi e Atlas Sips. E no outro corria Wilson Fittipaldi e eu. Uau! Quer dizer, era uma estrutura muito legal, era um negócio muito legal. Que, que era? O Fiat O, o Fiat hoje. <laughs> que é o 147 grande. Isso, <laughs> é, o 147 de Porta-Mala. De né? Porta-Mala. Mas o cara tudo preparado. Os, motos, os nossos motores, teoricamente, eram feitos na, a, na Abarth, lá na Itália. É. E, e, e eu, se nem um contrato, acho que, acho que, se não me engano, foram três anos com a Fiat E ganhava uma né? grana legal uma naquela grana época. Legal. O IN correr para Volkswagen. tinha todos os pilotos no Brasil, tava, cada um com tá. as montadoras. Era é. muito legal. O esquema era muito legal. Não, e, aí, e, e desculpa, é. era numa época tinha o quê? 60K? 60, é, 70k? É, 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 eu lembro. Disso. As coisas eram todas coisas longas. As, a a, a coisa mais curta era a de 6 horas. O resto era, tinha 12 horas, Nossa, 24 sim. horas. Era tudo coisa longa. E, e foi legal. E nós ganhamos a primeira corrida, na Você verdade, e eu, do campeonato. E eu e os. Foi uma coisa que foi interrompida, porque o diretor de prova foi atropelado. Como ver assim, velho? <laughs> Não, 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 não fazendo uma paródia aqui, mas o, o diretor de prova chamava peru e o peru foi atropelado. Não é verdade, ele foi atropelado na entrada foi, de boxe. Sempre que ele desceu lá para fazer alguma coisa, tinha um carro entrando no box e atropelou o diretor de prova. Aí deu uma confusão lá, tudo, interrompeu a prova já, verdade, ó, né? a gente estava liderando e nós ganhamos a prova. Mas foi assim, e aí, depois de algumas corridas, sei lá, no meio do ano, não sei o que, onde um eu estou em casa, toco o telefone e não era celular nem nada, né? Era uhum. o telefone. De discar, e era o que eu vi você fazendo ali. Né? <laughs> no começo eu achei até que era uma piada de algum tá. amigo, não hum. me o no saco. Era o Morris, né? Que era o, o, é, eu conheci o Morris da Fórmula 1. Que uhum. ele, era, ele era o dono da equipe Insign. tá E ele tinha fechado a equipe dele tinha ido para os Estados Unidos montou uma, e estava montando uma equipe lá né, de Fórmula Indy. Aí o Morris perguntou do que eu estava fazendo tudo, e falou, ó, eu estou tô aqui, tô aqui nos Estados Unidos, montei uma equipe e eu queria que você viesse plantar o carro e correr, se fosse possível. Você topa? Aí, foi, mas foi é brincadeira isso aí. Eu, uhum. eu acordei com os três. Aí falei, tá bom. E inclusive na data que ia ter corrida, tinha corrida de, de, de marcas. De marcas, marcas e eu perdi sim. essa corrida. Aí eu falei, tudo bem. Aí eu fui pra lá, é, já fazia um ano e pouco que eu tava no Brasil. Uhum. E nós fomos treinar em Laguna Seca. Nós passamos uma semana lá, somos três, quatro dias treinando em Laguna Seca. E aí foi correr em Portland era o misto oval não misto, misto, misto era misto, o mesmo Portland é, hoje é o, é o Portland de, de, de hoje só que você não tinha aquela chicane no final da reta se eu não me engano sei ia... não tem tem ah já tinha, tinha chicane tinha, tinha. no passa, final da reta. passa o box uma que vira. isso é tem, tinha tinha não, não mas era rápida na tua época era rápida era rápida então não hoje em dia é de primeira marcha ah não não era uma chicane direita anda um pouquinho vira esquerda e daí vai para aquela curva longa fico... é. direita então era Aí... uma das poucas pistas mistas que tinham não, acho que até já tinha não, algumas missas Eu já em não. Laguna, que tinha ah. corrida lá. Ah, tá. Já tinha corrido em Laguna também. Tudo. os carros não, eram eu já em... tava, foi, E era o primeiro ano, o, o segundo ano do Emerson. É, era o segundo ano. De e correr já, correr. os carros eram todos iguais? Ou eram, tinham várias não, não, fábricas? Não, várias marcas, tinha assim. ah, tanto que eu estava correndo com o carro que eu. Na verdade, o carro que eu corri era um monocoque de Fórmula 1 adaptado. Ah, aquelas tá. coisas lá. E era, não, tinha diversas equipes com cada um com seu carro, motor, tudo e o Hermes estava correndo numa equipe cordial, e foi e, e lá eu lembro nessa corrida foi o melhor resultado que demos até então ele chegou em terceiro foi pro pódio tudo foi o melhor resultado dele a, a, uhum. assim no começo dele E eu lembro quando nós fomos lá nós eu cheguei o Morris foi em pé no aeroporto, nós fomos lá para Laguna direto ficamos treinando lá uma semana e fomos para correr em Porto só quando nós voltamos para Porto o Morris falou oh, chega nós vamos ter que fazer um tem um teste de Hulk aqui porque não interessa ser, pode ter sido uhum. até campeão do mundo de Fórmula 1. Aqui não interessa nada disso. Você tem que fazer um teste de Hulk uhum. aí. Eles vão uhum. colocar você na pista, vai ter que dar tantas voltas, vai ter que fazer uma parada de boxe, vai ter que fazer. Tem um, ele falou, o tempo não é tão importante. Eles querem mesmo a sua atitude na pista, querem fazer uma parada de boxe, uhum. simular uma parada, parará. E tem um fiscal da, sei lá, um fiscal deles qualquer uhum. lá, e mais um piloto experiente que eles chamam para dar conselho. O Proto Experiente era o Emerson, <laughs> que os caras chamaram. Eu falei, ah, tranquilo, né? ainda mais com o Emerson. Uhum. Uh, e aí, ele cortei, te cara, reprovou. Cara, ele não reprovou, <laughs> mas. Não, não. Lógico que isso, Não, o teste, na verdade, era. Acho que era praticamente impossível você ser reprovado no teste. Mas é, é só você fazer assim: um, se você bater, ou se você uhum. deixar morrer o carro no box aquelas bobagens. Senão, não, não era preocupação no tempo. Mas eu lembro que o Emerson foi muito assim. Ele foi muito fresco comigo, na verdade. Ele foi rigoroso. Ele falou assim: eu falei, oh, não vai... ainda brincando, não vai me dar pau. Ele falou: oh, não, mas o negócio é sério, tudo assim. O negócio é. é sério, eu tenho que fazer um negócio, eu não posso fazer. Claro, ah, mas vai pro inferno. Aí eu lembro que. Aí eu estava. Eu, eu eu, naquela época eu não tinha a telemetria, você uhum. não tinha nada. As informações eram o que você via, era o que seu, alguém te dava uma dica, alguma coisa. Eu ando, falei pra ele: pô, me dá uma dica me fala como é que é essa pista aqui, como é que é nas marchas, tudo. E nós, eu fui dar uma volta com ele na pista, e ele falou, que marcha? É é ele falou, não, e ele não me falou nada. É, na um pista, Vaselina, cara. meu puta. Eu não sei que, por agora daquele. Sabe? Não mudou falou, nada, não, né? É, não, quando eu andei aqui, já faz tempo, era outro câmbio. Não sei o que. Eu falei, ah, para, por que aí? Mas foi isso. E aí eu, eu fiz esse teste. Uhum. Mas foi a única, a única. Não, e aí nós fizemos uma corrida, uh, e aí o Morris, quando terminou, ele falou, ó, oh, Chico, eu vou fazer o seguinte, vou, se você tem interesse? Eu falei, ah, se der pra gente continuar, eu quero. Ele falou, bom sim, eu tô batalhando o patrocínio, se eu conseguir o patrocínio, aí vamos dar continuidade na equipe. E, e era a... um carro na equipe só? É, na, nessa, nessa que eu fiz, era. É, era só um carro, porque depois não nem teve, porque... Aí ele falou, oh, se eu conseguir o patrocínio, eu vou dar continuidade no trabalho, senão eu vou fechar e vou... E aí, coincidentemente, ele fechou, ele não conseguiu, ele, uhum. ele fechou a equipe e foi trabalhar com o Emerson. Foi, ele foi trabalhar na equipe... Lá no... Penske, no acho que não, foi, não, não. foi no, no Pat Patrick. Na Patrick Patrick, ele Isso. era o, o engenheiro Isso. da Isso. Isso, daí eles ganharam, enfim, eles, eles foram bem. O, o Emerson ganhou a Índia a primeira vez. 89. Deixa Mas falar. não era não era Penske. Não, então, in, é. então, foi nesse carro é. engenheirado pelo Morris. Daí, logo depois, o Morris saiu de lá e o, ele foi para o Chip Ganassi. E depois daí... ele montou a equipe de novo. Da... Não, isso foi é. muito depois, é, depois. Mas daí ele, ele fez o um instinto lá no Ganassi. Um instinto ótimo, de, de vários anos. Ele montou uh, a equipe dele. E daí ele faleceu alguns anos atrás. Eu já é. Acho, é, acho que já tem uns 5, 8 anos atrás, mais ou Tudo menos. Isso? É, não, já, já faz um tempo, uns 5 anos, pelo menos. Mas... Aonde começou a história estocar aqui do, dos dois? Bom, eu. Final de 78, eu tava. Aqui, eu tinha contrato com a Copa Sucre ainda, mas já não tava correndo mais. Acho que em meados, para final de 78, eu descobri que tinham contratado o Emerson. O que? O que o, o o foi quando para lá? Você lembra, Chico? 79. Foi em 81. 80. Não, 80. Não, 80. 80. Não, 80. 80. 80. É, 70, no fim de 79, eles sabiam que o que ia correr. Só tá. quando é. o Luiz me contou que o que ia correr. Bom, enfim, aí, final de 78, eu estava correndo a Fórmula 2, uhum. na equipe do Rondênis, equipe oficial BMW. Ganhei a última corrida, mas eu estava zerado de patrocínio. O prêmio da vitória da última corrida deu para eu quitar o que eu precisava pagar para equipe. Era pouco, porque tinha um apoio legal da BMW. Aí eu falei, cara, isso aqui, eu tô trocando seis por meia dúzia, eu vou desistir da Correio Internacional. Eu voltei pro Brasil, bem finalzinho de 78. Aí, coincidentemente, no início de 79, foi lançada a Stock Car, uhum. entendeu? Mas eu não queria correr e de Opala. Eu falei, porra, meu. Meu tesão era monoposto. E a forma Super V ainda tava muito... Competitiva uhum. aqui no Brasil, muito. E tinha a Fórmula 2 naquela época aqui Não, Ela, não a Fórmula era a 2 veio v. depois. Não, era, era a Super V. Era, é. A Super V mudou de nome. Só, mudou né? de nome. É, é, ah, é. Tá. Aí, puta, eu acabei não conseguindo viabilizar nada para cura de Super V. é tinha um amigo meu, Paulo Renato Moraes Pinho, que trabalhava na Macanérics, uma agência de publicidade, que acho que até hoje é a agência da GM, né? Ele falou: Ingo, vai ter um campeonato de Opalas aí que vai chamar a Car É a GM que patrocina uma triangulação. A grana vinha da GM, ia pro jornal da tarde, o jornal da tarde repassava uhum. para mim. Falei: Pô, mas eu não quero correr de Opala, meu. sair saí de Fórmula, meu. Fórmula 2, equipe oficial BMW, pô. Aí, uhum. por, por total falta de outra opção, falei: Pô, vou correr nesses Opalas aí, né? Uhum. <laughs> Bom, Tanto é que a primeira corrida de estreia da Stock Car, que foi em Tarumã, eu não tava lá, uhum. porque o meu carro não ficou pronto. No domingo seguinte teve a segunda etapa em Guaporé. Eu estava lá com a Opala, no departamento de carro usado, numa concessionária aqui de São Paulo, chamada Pompeia Veículos, que não existe mais. Mas, inclusive, te patrocinou durante muito tempo. Muito Me tempo, patrocinou é? durante muito tempo. É. Uhum. Aí eu fui para estrear com a Opala em, em Guaporé. E Estocar, lá atrás, a gente nunca iria imaginar que a Estocar chegou. No que ela hoje. é hoje, né? Uhum. Hoje é um negócio fantástico. Eu posso dizer que, com quase toda certeza, é a categoria mais competitiva do mundo. Se não for a mais, está entre as duas ou três. Em Cascavel tivemos agora a última corrida, num segundo, 28 carros. é. Uhum. E não é oval, é pista, né? Quer dizer, é incrível o nível de competitividade da, da categoria. Mas, enfim, ninguém podia imaginar que ia chegar no que chegou. Uhum. Aí o em 79, o Copala, o primeiro ano, foi sofrimento, né? Nunca vou esquecer. A primeira corrida de estreia em Guaporé. Eu larguei em último, a coisa de um segundo e meio do penúltimo. Olá. Cara, era uma loucura. Eu estava ganhando tudo errado, porque o turismo. Aí alguém assim: eu não levo jeito para esses produtos. É, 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 o negócio é monoposto. <laughs> né? Não, você era uma pala, pneu radial. Pô, saí de um Fórmula, cara, que pneus slick, cara, é outra, uhum. outro universo. né? E o carro era muito mal preparado. Aí, enfim, aí, 80, eu já fui campeão a primeira vez, aí eu fiquei 30 anos na categoria. Mas o começo foi, foi difícil. Uhum. E aí você criou povo, 12 títulos, 100 vitórias, é o Richard Perry brasileiro. Não, 100 vitórias não, não foi na Stock car, Mas foi na carreira. Foi na carreira, é, teve mais de vitórias, mas na uhum. Stock acho que foram, eu não sou muito chegado em números honestamente, mas de tanto me perguntarem, uhum. eu acho que é 70 e tantas vitórias na, na Stock, Stock car. Car. É, na car. Stock car, é. Car. É bastante coisa. Enfim, aí eu comecei em 79 jamais podia imaginar que eu ia ficar 30 anos na categoria, entre altos e baixos, altos e baixos, fazer uma carreira legal lá. Uhum. Você comentou sobre isso e vocês que viveram uma época, talvez, uma bem delicada Nessa tua cara. Teve uma muito, época, de, acho que 90 muito, ali, que era muito. o negócio, era bem. Né? Cara, teve anos, a categoria só não morreu, literalmente, uhum. porque nós carregamos ela nas costas. Teve corridas onde o Chico e eu nós disputávamos uhum. corridas combinadas. Sabia disso? Só pra dar audiência. Só pra dar audiência. Ah, tipo, é, você é, me passa aí? aqui, você me passa ali. E a regra é, nas últimas três voltas, vamos por baixo, entendeu? Mas tá. ficar a corrida inteira, um passando o outro, encostando. Nas porta, últimas três a porta. voltas é muito pouco tempo pra, pra, pra meio que resolver quem vai ganhar a corrida. Não, não mas é. era, era, era fazer lá, cara. audiência, cara. É. Era pra não deixar a categoria morrer. Tem que ser muito maduro pra isso, mas tocar hoje em dia. Não, não impensável, né? Ah, não dá. É, não dá, não tem como. Mas, cara, e é uma coisa que, puta. A categoria não morreu graças ao que nós fizemos lá atrás. Não, e, infelizmente, ser, é, é. a turma de hoje não percebe, não, uhum. não dá o devido valor ao que nós fizemos lá atrás, sabe? Isso é até me falou, magoa, entendeu? É que o Nelson falou agora, tem que ser muito maduro, mas não é nem questão de maduro. O é nível questão de, de profissional está é. hoje também essa categoria, a exigência dos patrocinadores, o envolvimento uhum. dos patrocinadores, tudo, é muito legal. A cobrança é muito maior, é lógico, não tenho a dúvida, mas hoje é, é... É. não pode nem pensar na. Teve não tem um como ano que eu. Campo... na cabeça você fazer um, um, um planejamento de, entre aspas, de simular uma corrida que nem eu, que eu fiz. Teve não, ano que o campeonato, isso. a primeira corrida foi em julho ou agosto. Lembra é, disso? Nossa. É. Ah. E eu tinha o um patrocínio da Castrol recebendo de janeiro. Eu falei, ah. cara, o que, que eu faço? Nossa. Não sabia se ia ter campeonato, uhum. cara. Mas é, é problema promotor, de promotor? Não, porque a General Motors, umas não... duas vezes, ela parou de patrocinar o campeonato. Tá. Não e ela sei. dependia muito da GM. 100%? Dependia muito da GM. Era uma categoria da, da, da GM, né? A GM bancava o campeonato inteiro, hum. bancava tudo, tudo. Aí a GM chegava no fim do ano e falava assim: ó, tô Acabou, fora. Tamo né? fora Acabou. Aí você ah, fica. Mas mas é caso isso é um pouco culpa da, da promotoria de, de se depender de uma marca só. Né? Ah, não, mas, mas é, era uma mas categoria era, monomarca. É, é, ah, mas, mas era uma. Era, era assim, uma não, categoria era monomarca, monomarca da, da Chevrolet. Aí, quando mandar essas agências na moto saiu fora, nós fizemos uma associação, a NPP, Associação aí. Nacional de Pilotos e Patrocinadores. No início, o teu pai era o, o senhor era o presidente, o Carlos Coll era o vice, era o secretário. Aí, numa virada de ano lá, o teu pai falou, vou parar de correr. Aí os caras, eu não ia nas reuniões. Aí o Carlos Co veio falar comigo, pô, Ingo, o pessoal quer que você seja o presidente. Uhum. Falei, tá bom, você, mas falei, qual? Você que toca o negócio. Então o que que acontecia? O Chico também estava junto, pô, eles usavam o nosso nome para entrar nas empresas, eu qual tá. ia lá e, uhum. e vendia o produto. Então era uma coisa incrível. Aí nós fizemos uma associação. As equipes, os pilotos, tinham que pagar uma, uma taxa de, de mensalidade, ah. entendeu? Eu comecei a fazer palestras naquela época, que ia na cidade onde eu tinha corrido tocar com as faculdades de engenharia local. Eu fazia uma palestra contando a tocar isso aquilo. Isso no, que, noventa e 90 e tanto. Uhum. Eu fui fazer um curso de de, de, de palestrante. O, essas palestras eram patrocinadas pela Pirelli, o dinheiro entrava 100% na associação, eu não ganhava nada, uhum. nada. E, com o dinheiro da associação, ia se pagando algum subsídio para as pra, equipes, equipes ah. entendeu? Eu te pergunto, quem faria isso hoje? Uhum. Não existe. Ah, e na época. Não existe. Na, pra, uma, a primeira vez que a Gêmea falou assim, estão fora, não uhum. vamos fazer. Se não fosse, vamos para a iniciativa do Afonso. E do Washington, por exemplo. Eles botaram grana? Eles colocaram hum. dinheiro deles. pessoal. Plínio é também patrocínio, não. O é o dinheiro. Não é dinheiro de patrocínio, não. não. Sim, dinheiro nem deles. Nem... Eles colocaram dinheiro na categoria para a categoria continu... dar continuidade na categoria, entendeu? Uau. É. <laughs> Coisa de 500 mil dólares, 300 mil dólares, assim, grana pesada, Sim. entendeu? Que ano que foi que, que a Car corria com dois pilotos, que eu lembro que você, um ano também, você e o Ângelo e... corriam juntos então, é, é, isso eu, também eu, foi outra e, questão. Então, é. mas eles fizeram isso Para meio que baratear os cursos. Exatamente, custos, não foi? porque é, exatamente, porque tinha. O campeonato ia morrer. Então, se você tinha meio orçamento não tinha meio. Vamos se juntar? Cada piloto corre uma bateria. Então, então eram duas baterias? Eram duas corridas ah. duas baterias com intervalo não como hoje que inverte o grid, né? Se não, o campeonato teria morrido, entendeu? Mas aí você eu estava correndo também nessa Estava aí nessa época. Aí eu estava na equipe, o patrocínio da equipe Pastore. É, ah, eu essa Corria aí é, o eu, eu, Luiz Pereira. você, é, Luizinho. Luiz, Mas é. a gente corria, é uma equipe, dois carros. É. Né? Aí quando teve essa. Não, negócio, não, quando teve que juntar. Aí nós corremos com um carro só. Carro. Acho dois. que foi em 91, 92, 93. É foram três anos ah. de E, e corria, você corria com o Ângelo. Ângelo e o João Belli, é. ah, Exatamente. Mas, cara, é a categoria não morrer que nós fizemos isso. Tem, tem histórias aqui, cara, meu. Tem uma outra história legal. Uma dessas uh, saídas da General Motors, aconteceu o seguinte. A categoria era vista com maus olhos pelos diretores, presidente da General Motors. É um bando de playboy correndo lá. Aí tem um assessor de imprensa, Marco Antônio Lelis. Alguém lembra desse Eu cara? Acho o Chico lembra. Lema. Ele marcou um happy hour no apartamento dele, no final da vinda Sumaré. Uhum. Foi o Paulão e eu, vamos lá. E o Carlos Coll, Chico não foi. Chegamos lá, tinham dois ou três diretores da GM. Os caras olharam a gente, o que, que esses caras estão fazendo aqui? um baita mal-estar. Uhum. Quer dizer, o Marco Antônio criou essa situação para nós irmos lá e tentar reverter a situação. Por quê? Você falou de promotor, né? o promotor anterior é um cara que, porra, meu, o dinheiro sai é assim pelo ralo, entendeu? Para não falar o português uhum. claro que estava acontecendo, entendeu? Mas bom entendedor entende, né? Aí. Sentamos lá, aquele mal-estar, e o Carlos Koch é muito esperto. A uhum. categoria deve demais a ele, demais. Ele falou: olha, eu sei que vocês gastaram, nesse ano que está terminando, tantos milhões de dólar. A gente faz um campeonato para o ano que vem com 20% do valor. O cara falou, é impossível. Se vocês apresentarem eu eu você apresentar um plano de trabalho, a gente vai repensar. Saímos de lá, foi aí que surgiu a ideia da associação. Tu faz a uhum. associação, os Sim. pilotos pagarem e tal, papapia, o qual preparou uma apresentação. Os caras falaram o seguinte: para vocês não dizerem que nós somos uns, uns FDP deixando vocês na mão, nós vamos patrocinar o campeonato do ano que vem, mas estamos anunciando já. É o último ano, no final do ano que vem acaba. Uhum. Aí o qual muito esperto, falou: Olha, só não anuncie que é o último ano, porque a criança vai nascer morta, entendeu? Sim. Aí começou, começou, puto qual, a gente quer ir atrás de patrocínio. Aí começamos a fazer um campeonato e a General Motors não acreditava. Eles mandavam os auditores para a pista para contar as bandeirolas que estavam vendidas no uhum. contrato, os banners, tudo. E a gente entregava muito mais do que, que tinham contratado. Que contratar. Uhum. Isso virou um case de marketing dentro da General Motors. No começo, nós éramos vistos por maus olhos. A gente até ter reunião lá na Avenida Goiás, em São Caetano do Sul, na Gêmea. A gente entrava e falava, assim, pô, aqui, aqui. Aí surgiu a ideia de fazer o chassi tubular. Uhum. Quer dizer, aí a coisa voltou, entendeu? Que legal. De novo, a turma de hoje não sabe isso, que nós E isso durou. Esse período difícil durou quanto tempo? Pois é, nesse primeiro ano que a General Motos voltou com uma grana pequena, eles viram que a associação, através do qual, começou a fazer uma puta entrega, entendeu? E aí a General falou: vamos continuar, uhum. entendeu? Porque aí passou pra mão de gente que que séria, sabe, gente sério. que queria fazer. Eu me lembro de uma reunião claramente, eu falei para os caras, falou: olha. Isso tem que estar na mão de quem tem paixão, de quem tem amor para negócio e de quem depende disso aqui, entendeu? Uhum. Não por um promotor qualquer que está aqui para ganhar dinheiro, entendeu? Uhum. E aí a coisa começou a acontecer, e foi pegando o corpo, foi pegando o corpo e virou o que virou, né? E hoje é realmente uma das, como você bem disse, né, extremamente competitiva de Sim. É, é. tempos não. muito próximos aqui. Mas enfim, a turma de hoje não tem ideia. Não tem <laughs> ideia. E é uma história legal de lembrar o que foi feito. Você sabe que faz... eu lembro também da época do estoque, que é óbvio que vocês dois guiaram, era, era um banco de cartas, aquele, ba aquele banco de fibra, que, então, que era, era soldado Sim. no carro, mas um banquinho desse tamanho. É, é, é de das costas. Aqui. Exatamente. Não, aí tem outra história. Eu descobri um cara lá na Lapa, na, na, na Rua Clélia, é que fazia banco. Uhum. Eu falei, cara, eu vou fazer um banco concha. Eu comecei a vender banco para todo mundo, com apoio aqui em cima. <laughs> pesava uns 45 quilos o banco. banco do Eu vendi banco para tá categoria inteira. Eu arrumava de jeito para ganhar dinheiro, entendeu? Mas pesava, que era um negócio o banco, sabe? Mas todo mundo tinha um banco concha. Pesava demais. Tinha que pegar duas pessoas, tudo estrutura de ferro, sabe? Mas era mais seguro. Era mais seguro, ah, sim. E mais confortável também. Você quer performance, você não quer segurança, <laughs> né? É, é muito pesado, Ringo. Muito legal, cara, viu? Aí depois apareceu, aí 90 e tanto, eu fiz as mil milhas com o teu pai, vieram as BM lá de as BM de fora, tinha uns bancos recaro, uhum. aqueles bancos com os recaros já. De, não sei se era fibra de carbono já. Falei, pro cara, me deixa uhum. o banco aqui, entendeu? A BM lá voltou para Alemanha sem o banco. Sem eu, né? banco. <laughs> hoje Nossa, a turma chega a gente... lá, o cara o tá todo pronto. Aí o cara reclama, ah, o espelho tá dois milímetros fora da posição, <risos> entendeu? <risos> Amém, esses pilotos de hoje, hein? <risos> <risos> é. Fica reclamando disso, mas realmente. E isso aí são histórias que a gente pensa, né? A gente começou a falar de Fórmula 1 de 70, a gente tá falando de 90 agora aqui no Brasil, e realmente como foi esse salto da Fórmula 1. Você foi tricampeão seguido, né, Chico? Foi. 99, 2000, 2001. Mas você sabe, a gente tá falando isso aí, fazendo uns comparativos de época, mas, por exemplo, é, é, é que chega. A, não, não a Fórmula 1, não a, a, a Stock Car, mas o automobilismo chegou num nível de profissionalismo, uhum. quer dizer. É, sempre foi, tô falando, é, é que você pensa hoje na minha época, aquela época do romantismo, não é que era um, naquela época é o que tinha, era o melhor, hum, era o sonho tudo. Mas você vê a diferença daquela época para hoje, eu não estou falando tecnicamente, estou falando das estruturas, da cabeça das pessoas, tudo. Se você pegar, por exemplo, você pega a Fórmula 1 esse ano, esse domínio que a Red Bull teve esse ano não existe, isso aí nunca aconteceu. Uhum. Ela ganhou 21 de 22 corridas. Quer dizer, então, o. o que. O que essa competitividade, vamos supor, essa, essa rivalidade. E você vê, por exemplo, na, numa, numa, numa coletiva lá, o. o qual é o nome do cara da, da, da Red Bull? O Max? O, o, o Horner. Horn, não, o Horner. Horn. Horn falando e o, e, o, e o da Mercedes. Toto Wolff. O Toto Wolff falando, a rivalidade dos dois, um cutucando o hum. outro, um não sei o quê, sabe? Ele não devia nem dar bola hoje. O cara ganhou 22, 21 corridas de 22. Ele não está nem tá preocupado em responder o que eu... Uhum. Ah, mas, mas... eles estão ali por Égua né? É, eles mas exatamente. Aparecer, mas é mas... É isso você faz hoje de fora, por exemplo. Que nem eu... Essa rivalidade que eu estou contando aqui, por exemplo, é coisa que você só vê de fora hoje, por exemplo. Porque é coisa quando você está vivendo, você está vivendo. Aquela, uhum. Aquele espírito de competição. Que nem, por exemplo, eu falei que nós tivemos uma feijoada do Paulão aí no sábado. <laughs> é. É o encontro de terceira idade. As histórias que contam lá dentro, todas essas coisas, é muito legal. Mas a conversa é diferente, entendeu? Uhum. A gente, por exemplo, você vê que eu estou conversando, pô, Ingo, lembra aquela coisa aqui que eu te passei por fora? Não sei o que, não sei o que lá. Mas é um papo gostoso e brincadeira, não é? Uhum. Por isso aí. Se eu, se eu tivesse feito esse mesmo comentário há, há anos atrás, quando a gente estava competindo, você falou, não, mas passou porque aconteceu, não sei o quê. Sabe? Desiste. Aquela conversa chata, aquela competição, entendeu? Uhum. Isso é o que cansa, na verdade. Isso é o que envelhece a gente rápido, né? Por exemplo, queria você falar hoje: se eu tenho vontade de guiar, eu morro de vontade de guiar um carro, de estoque, mas de treinar. Eu não tenho a menor vontade de estar de no vídeo é, De competir. competir. O espírito de competição acabou, acabou não existe acabou. mais, entendeu? E aí que você vê que você envelheceu, realmente. Eu acho que se eu dou conta de guiar um carro hoje eu dou conta de dar umas voltas lá, mas não hum. dou conta de ser competitivo. Não, virar o não que a turma hoje. vira, a gente não dá mais conta. É, né? é... Você não dá, eu capaz de dar. Ah, é. é. Isso, porque isso o espírito só, competitivo que foi, acabou. Espírito é. Acabou. Foi bola, é. É. Acabou. É, obrigado. Isso eu coloquei só para cutucar, não tem a menor condição. É que foi aí o Chris, entendeu? É. é mas é isso gente, então é isso que faz as histórias ficarem legais esses bate-papo ficarem legais porque não tem aquele espírito de competição mais exemplo, eu e o Ingo estamos aqui hoje contando de histórias contando de coisas o jeito que eu enxergo o Ingo hoje vamos supor, tudo bem, eu sempre cheguei o Ingo como o Ingo sempre foi o meu o meu com cuidado com o que você vai falar hein? não, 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 <laughs> mas não isso, isso foi assim, muito que quando eu entrei na estoque, o Ingo já estava lá faz já tempo tava já estava sempre campeão, com na... pra cima, né é então pô, e o ingo não tem ninguém que passou para estocar. tocar se falar quem foi o seu mor Tá aí o cara. O cara ganhou Referência, 12 né? títulos, cara. Ah. Entendeu? Então não tem como alguém falar. Ah, não, pegando o... um detalhe aí. Quando o Chico veio o Stock, a disputa era minha com ele. Uhum. Ele comigo. Uhum. Eu podia estar em 15. É, é Se mesmo. ele tivesse 16, eu falei, porra, tá bom, entendeu? <laughs> era aí, então, entendeu? Então, não interessa mas... o lugar. Era é. de que tá na frente. Sim, isso entendeu? Até, isso é até legal. Nós já falamos sobre isso agora. Porque do meu posicionamento é igual, cara. Quando eu estava na equipe, você está sempre brigando por pole, por vitória, todas essas coisas. Mas eu fazer o primeiro tempo. Era o primeiro tempo. Uhum. Se eu tivesse com o terceiro tempo, o segundo tempo, e eu falava, como é que tá aí? Como é que tá o carro? Ah, tá em segundo, não sei o que, não sei o que. Quem é primeiro? Falou o Ingo, foi o meu carro tá uma merda, cara. O carro tá assim, <laughs> tá não sei o que. Isso me irritava, porque o cara era o cara a ser batido. A minha referência era o Ingo, eu tinha que estar na frente do Ingo, entendeu? Então, e é como ele falou: se eu tivesse, em... como é que tá o carro? Ah, tá mais ou menos, como é que você tá? Você tá em sexto. Aí o Ingo, como é que tá? O Ingo tá em oitavo. Falou, não, mas não vamos mexer muito, porque o carro tá, não tá ruim. Assim. Era assim Entendeu? mesmo pra é, mim também. Era, era assim, era muito... Já correram na mesma equipe não? não? Não. não. Nós já fizemos uma corrida não. longa junto que não serviu pra nada, não, lembra? Nós estávamos com o Jaime Silva junto, lembra? Não teve... Ah, mas não, não, não era equipe, Não era igual, não, não era aqui. Tá, mas as corridas longas carro juntos? Não, foi a quinta lá, foi mil milhas ou 25 horas, sei lá o é, Não sei. Mas eu estava na Europa, o Ingo estava aqui correndo já. Sim. E o Ingo falou, poxa, né? tipo, a Gê me convidou aqui para correr e ela quer Sim, dizer que é. legal que a gente pudesse correr. Mas era uma coisa longa de 25 horas de, uhum. de chevette. Lembra disso é, Nossa, mas, mas vocês já tentaram é, estar junto numa equipe de estocar ou não? não. Ou nunca nem ou qualquer tentaram. outra categoria? Nunca deu, deu oportunidade. Não, então, não, não deu. Mesmo, porque não, na época não, não caberia eu mesmo tá. na minha equipe. Eu, eu não, não, não dava, toparia é. nem ele toparia. A gente tá. não, era, não dava para a gente correr junto. A rivalidade era grande mesmo. verdade mesmo. E a gente não ia aceitar isso aí. Eu não aceitei na minha equipe, ou ele não aceitaria na dele, entendeu? Tá. Depois até teve um... Mas aí eu já estava prestes a parar já, quando o Ingo também estava a parar, é que ele estava correndo na equipe do, do... Eu parei na equipe do, da MG, do então, Maurício, do né? Então, do Maurício. E, mas na véspera de você parar, né, antes de parar naquele ano, eu conversei com eles. Ah. Da possibilidade de eu ir lá, correr lá, tudo. E eles consultaram você, né? Se você toparia de eu correr lá, essas coisas. E Se é. eu sei que a sua tudo falar. Ah, lá. Hoje até... É, tudo bem, é, eu é, até é. aceito. Porque a gente estava os dois meio velhos já. Vamos falar a verdade? Estávamos os dois meio... <laughs> Fazendo uma hora extra <laughs> já não tinha mais esse espírito, uhum. entendeu? Mas no começo, não no começo, não daria. É isso, impensável, não. Uhum. E que bacana a gente poder ter vocês aqui hoje reunidos para contar essas histórias aqui. Que são não, O que eu lembro de uma passagem lá da Stock é. o Chico ainda tá o Chico, tava correndo de Fórmula 1. Foi em 82 a primeira visita da Stock em Estoril, sim. Baú. E, e, e daí a gente estava, todo mundo comentando, né, do nível de profissionalismo, como que é hoje em dia, comparado hum. lá com aquela época. Eu era molequinho, eu tinha 11 anos, eu estava começando a correr de kart, eu estava do lado do meu pai... É o título, é o, desculpa, é que o Paulão é nosso parceiro, né, não né, é? As tá. lenas aí. Uhum. E o Paulão falou, pode ter quantos campeonatos, mas eu sou campeão mundial de estocar. <laughs> que, é, que é esse torneio que teve em Portugal, uhum. o isso. Paulão fala que é o campeonato mundial e que ele ganhou. Daí, então ele fala que ele não eu fui campeão mundial de estocar. <laughs> e daí corria no carro do Paulão, que era aquele carro patrocinado pela Coca-Cola, Coca corria ele e o capeta. Capeta, José Carlos Palhares. E, isso, né? exatamente, <laughs> que era o outro. Daí... A gente estava sentado lá no guard do box, todo mundo conversando. O Paulão chegou, meu pai estava lá, eu estava do lado do meu pai. E ele, ele falou: Ô, "Tigrão, vamos dar umas voltinhas aí, vamos, vamos dar uma raladinha aí na pista para ver como é que está teu carro, como é que tá. Imagina hoje é. em dia, né, nem existe. Impensável, então é. os dois se engataram. Ficaram brincando lá, deram é. quatro, cinco voltas, daí trocaram de é. posição, daí o outro na frente, pararam no box. Você estava correndo no carro lá das Ceras Grand Prix. Exatamente, é. E, e quem quem teve um acidente muito grande foi, foi o Sidney franquelo No final da reta. O carro da Ipiranga, no final da reta. Ele é. caiu do outro lado do barranco, Sim. foi daí que eles mudaram é, a Sim. pista de estoril, tá. aquela curva 1, um, que não tinha área de escape. Uhum. A, aquela curva 1, o ângulo dela sempre foi relativamente o que é hoje em dia, tá. bem próximo daquilo que é, sempre foi uma curva rápida só que terminava a curva era o guarda-reio uhum. e Isso, o Sidney é. bateu no guarda-reio bateu no, no, no guarda-reio, pneu o céu capotando, o pneu, é. o céu capotando caiu do outro lado do barranco uau. uau coincidentemente, eu acordei de madrugada hoje, e as vezes não tava tá ligada você acorda de madrugada? Diverso, diversas vezes <risos> <risos> é <laughs> não, eu acordei. Eu acordei. Eu acordei a televisão estava ligada. Estava passando um programa do Neto, Antônio Jorge. Neto. Ah, eu Você mandei tirou, esse link ontem um amigo meu. Tá passando um programa do Neto que é a vitória dele em Daytona de moto. De moto, um, que foi muito legal, não sei o quê. Mas aí eu estava tava assistindo e ele estava contando que quando ele tava, ele foi treinar, é, parou o treino porque teve um piloto de automóvel que era o Chandon. Chandon, é. Uh -huh. Cara, o cara capotou. Caiu, dentro, ele do caiu lago. dentro de um lago. Ele morreu afogado. Eu não sabia, nem sabia dessa Nossa, história. Sabia história. O lago de Daytona lá? É. Uau. Não, ele não, pista, ele não foi outro. uma pista. uma pista perto não, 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 de, não, não. de, ah, de Miami. Uma tá. piscinha pequena, não sei. Foi tipo num um riozinho lá. Ele tá. capotou e caiu. Não era uma e, pista oficial. E, e, o neto, e o neto contando, ele falou: ele ele, mergulhou ele, é. as pessoas mer, Nós mergulhamos para tentar tirar o cara, tudo. Falou, não, mas eu não. Ele falou: não demo conta. Morreu. Aí ele morreu afogado. Cara, que doido, que doideira. Uau, história realmente. Essa, essa eu não conhecia aqui. Como eu também não, não conhecia muitas histórias de vocês, tenho certeza que muita gente também em casa não conhecia. Mas quero agradecer demais aqui, Chico, Ingo, por incríveis Incríveis histórias vocês contaram. A gente precisa marcar mais vezes aqui para poder continuar. Tem história, viu? Deve não, ter não história. Tem história. <laughs> A gente vai fazer um programa, os proibidões aqui, os que vocês vão. <laughs> é, tem muita história. Mas bacana, Ingo. Valeu, valeu demais, Obrigado, pela, eu que agradeço. Por ter Muito vindo bom aqui. estar aqui com o Nelsinho, com o Christian. Cristiano, só pra terminar, lembra quando a gente andava de moto, Cristiano? Lembro. Sim, lembro. Lembra o Fabílio? Lembra, lembra, lembra o Fabílio que ele chorou uma vez? Chorou. chorou? Não, peraí. aí. Não, vou não, contar, é, vou, é, contar, é, vou, contar não. vou contar. Chorou? Ele era, ele, era, ele era molequinho. E a gente andava, eu, o Ingo, o Wilson, tinha mais uma turma lá. Fazia trilha de moto. Fazia trilha. Fazia trilha. E aí chegamos lá, pegamos uma pirambeira, e a gente fazia um monte de merda também. Fazia, fazia. E aí pegamos um negócio, e aí pegamos uma pirambeira, não sei lá. Descemos lá num buracão lá embaixo. buracão, não sei o quê, e aí o Christian parou lá, não foi aí o Wilson fala pro Cris: vem, desce, aí eu sobe, aí eu não lembro é pra ah, descer, é um pra negócio, descer aí eu falou não, eu não vou aí, eu, <laughs> aí o Cris fala assim, eu lembro direitinho o <laughs> era. era um pirralho eu, <laughs> e ele corria de kart na época eu sou <laughs> piloto profissional de kart eu sou piloto profissional, eu não, eu um profissional. Eu não posso dizer eu vou me machucar aí <laughs> o cara começa a chorar aí eu vim por eu trás e cutuquei a perna dele eu falei, cuidado que tem cobra aqui <risos> <risos> Lembra disso? Tá falando que não, né? Muito bom. Cara, eu eu pra você sou piloto de ideia. profissional. Alfabília era, era mato, era mato aquele negócio. Ele lá. E ele falava assim, eu sou profissional, eu não posso dizer aí, vai me machucar, que, dessa porra logo! Ele judiava dele. Falou, piloto profissional de kart, é. genial, Chico. Também obrigado, cara, pela presença Valeu. aqui. Prazer foi demais, aqui foi incrível. Legal. Valeu, Nelsinho. Você vê que a gente é um piloto profissional de kart. <laughs> Foi, de acordo com você, deve ser em 1932, por aí, é, né? nem, nem sabia que era. Que ser piloto era uma coisa profissional já né? naquela época, né? Valeu, valeu, profissional. <laughs> Ih, agora esse profissional vocês vão carregar. <laughs> valeu, obrigado muito obrigado <laughs> Vira figurinha no nosso grupo lá, o profissional de kart. <laughs> É isso. Turma, é. valeu demais aqui. Aquela coisa, pô. Depois dessa do profissional de kart tem que ter like <laughs> no vídeo, se inscrever no canal, compartilhar com a galera, e realmente programa sensacional. E é isso, semana que vem a gente volta com mais histórias aqui no nosso Pelas Pistas. Valeu! Valeu.